Valeu, Jeff, pelo saber cara. Muito obrigado. Já já começamos aí mais um boteco do Diogão. Que eu comediante aí, meu senhor Ceará. Isso vai acabar todo mundo. No boteco do Diogão. Tem cachaça lá? Tem. outro, mas tem. É outro, tem? Tem. Então vamos lá. Tomar cachaça no boteco do Diogão e fumar um cigarro com ele. Exatamente. Vem, se inscreve no canal, dá likes. Opa, salve, salve, mais um Boteco do Diegão na sua televisão. Só que não, é na tela da Twitch. Hoje, dia 20 de agosto. O mês está acabando, mas o Boteco do Diegão está só começando, né? Hoje, edição número. Hoje eu sei, edição número 60. Estamos chegando perto do 69, o glorioso Boteco Edição Especial 69. Em breve, hein? Anota na agenda pra não perder. Hoje, com a presença ilustre. Com a presença do homem mais feio da comunidade, ou não há controvérsias, né? Há controvérsias. Grande Coelhão, salve Coelhão! Tudo tranquilo, meu irmão? Salve Diego, obrigado pelo convite aí, a galera do chat também, obrigado pela presença de todos. Vamos acompanhar um bate-papo, a resenha, vai ser massa, tamo junto. Aí vamos fazer igual o MC Kevin, vamos cair de cabeça no assunto aí. Tô vendo aí no fundo aí que é colecionador daqueles Bosques. Deck's Bosques, dessa plataforma sem assim, jogo. Dessa plataforma, esse jogo. Queria saber, ô, ô Coelho, como é que você chegou nessa plataforma aí que não tem jogo, não tem exclusivo? Como é que você chegou nessa plataforma aí? Cara, ah, então, eu cheguei no, entre aspas, o pior momento, né, mano? Onde a galera tava saindo do Xbox foi quando eu cheguei ali, por volta de 2013, 2014. É, uhum. Eu já, eu já eu vinha do PC, né? Mas eu não era, assim, jogador, jogador, não. Eu era totalmente casual, né? Eu jogava um GTAzinho, uhum. um... Na época era Inelev, né? Unity for Speed Ah, né? não era que nem o David Jones, Speed. jogava de tudo? Assim, não, então. não, não. Ah, não, Jogava casualmente, tipo, um pouquinho assim, final de semana e tal. Sim. E, e aí foi quando eu decidi voltar a ter um console, né? Que eu tinha console quando eu era moleque. Eu Falei, cara, eu vou montar um. Vou pegar um console porque é mais prático, né? Menos oneroso também, mais tranquilo. Sim. E e eu ia pegar o PS4 na época, isso foi, hum. acho que início foi 2013. Eu não acompanhava nada de videogame, eu não sacava nada. Mas eu tinha falei, jogado Playstation, com... aqueles Playstation 1, eu né? tive PS1 e PS2. Uhum. Foi o último console que eu tive foi o PS2. o PS2. Aí daí, depois eu peguei um PC. Na época eu tava com o um notebook, é, por conta da, da faculdade de trabalho, e eu não queria misturar o né, negócio de faculdade de, de trabalho com o jogo. Jogar no notebook também é brabo, né, mano eu Falei, ah, cara, vou pegar um consolezinho eu Falei, vou ver o que, que, tá, o que, que tem de console aí eu Nem sabia de nada o que, que tinha, mano eu Entrei, comecei a pesquisar pra ver que eu realmente não manjava nada Daí eu comecei a ver os comparativos Aqueles sites de desmodo Baixa que jogos Aqueles sites lá da época que é só uma maravilha, né eu Entrava no Baixa e... e instalava o Avast <laughs> Mais o Baidu cara. Já, já vinha tudo de brinde já E... E, cara, por incrível que pareça, acompanhando esses sites, eu escolhi o Xbox. Uhum. Né? Eu, eu escolhi, eu tava procurando um, um videogame pra quê? Pra eu jogar meu de for Speed e meu FIFA. Hum, FIFA, hein? São FIFA. Eu, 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 eu gostava muito de jogar de futebol. Hoje em dia eu não jogo mais. Mas antigamente uhum. eu, eu jogava pra caramba. Vi meus amigos aqui em casa, né? Era de lei. Mas você eu... eu... Você é de... comprou pra jogar Need for Speed. Isso. Vamos ver se você vai na minha eu... linha aqui pra nós não brigar. O melhor não ninja ou... nenhum. Nunca zerou nenhum? Ih, é isso? É coisa, é esse que é o fã? É esse que é o fã? Nunca zerei nenhum. Olha a hipocrisia. É que eu nunca zerei nenhum, eu hum. joguei muito na época de Lan House, né? O, o Underground 2. Não, mas o Underground de 1 é o melhor da franquia, não é? Cara, eu curto mais o 2. Então nós vamos brigar aqui, porque o 2 é uma bosta. Nós vamos brigar aqui. Eu, curto, eu joguei muito pouco um né, na época na, na Lan House, que tinha que perto de casa era o, era o 2. Sim. Eu jogava mais o 2. Eu, eu, eu o Underground é o melhor, né? na verdade os dois são bons né cara mas aí vai de cada um realmente tem Sim. às vezes a pessoa começou a jogar pelo um e tem mais apego pelo um né eu particularmente joguei comecei a jogar pelo dois então Sim. sou mais apegado ao dois é... e aí eu comprei o Xbox eu fiquei mais... eu sou um cara que assim, eu pesquiso muito muito antes de comprar uma coisa porque eu quero evitar o máximo de se arrepender entendeu Sim. então eu fiquei eu fiquei mais de um ano pesquisando sobre os videogames eu fui comprar o Xbox One, aí, na verdade, eu tinha, já tinha decidido comprar o Xbox One, só que eu fiquei esperando diminuir um pouquinho o preço, né? Que na época era R$ 2.200, se eu não me engano, o preço oficial. Sim. Aí lá, depois de, de julho de 2014, eu encontrei um precinho muito bom lá, perto do meu trabalho, tava R$ 1.500, uhum. o Kinect. E foi o primeiro jogo Bonito. que eu comprei, cara. O primeiro jogo que eu comprei foi o FIFA 14 e o Need for Speed, na época, acho que era o Revols. Ah, mas jogo é o bom fez. você não comprou de começo, assim, só comprou de... Não, não, não comprei, ah. não comprei. Aí a primeira coisa, quando eu liguei o Xbox, foi o primeiro Xbox que eu tive. É... Ah, você não jogou 360? Aí... Não, não tive 360. Hum. Não tive. Aí, ó, aí... Faz... prepara aí... também, ó. Coelho diz que não joga 360. Prepara <laughs> também, eu cliquei bem. Tipo. Mas, aí, pô, mas quando veio a Retro foi o que eu mais joguei, mano. Ah! E joga até hoje pra caramba o jogo 360 sim. pela Retro. É, é, é tipo assim, recuperar o tempo perdido, né, mano? Sim, não sim. T... Eu... Não é que eu não tive 360, eu não tive a sétima geração, entendeu? Sim, sim. Então... Mesmo que se eu tivesse o PS3, eu teria jogado os jogos dessa sétima geração, mas nem isso. Então, quando chegou a retro, eu caí dentro, mano. Joguei bastante. Uhum. E aí, quando eu liguei o Xbox One pela primeira vez, eu vi lá é, EA, EA Access. Eu falei, o que, que é isso aqui? Quando eu entrei, ao vir lá FIFA 14, jogo que eu comprei. Paguei uhum. 120 no FIFA 14. Nossa. FIFA 14, de fora Speed, porra de jogo lá. Eu fiquei com a cara de otário, porque o bagulho era, se eu não me engano, acho que era 60 reais por ano. Sim. E eu paguei 120 no FIFA, velho. Eu fiquei muito puto, eu Falei, não. A primeira coisa que eu fiz foi vender meu FIFA e assinei o IEX. O assinante você... do IEX até hoje, velho. Até hoje. Você se sentiu prejudicado, então, né? Me senti prejudicado <laughs> pela indústria de serviço, entendeu? Sim, não, eu me é, lembro. Eu achei aquilo ali maravilhoso, velho. A primeira coisa que quando abri no console foi, foi IEX. Eu achei maravilhoso aquilo. Mas você chegou no mesmo. Tipo, você chegou e falou, né? Foi FIFA e o NID. Mas você jogava isso. só isso no começo? Só isso, não era? Não tinha um. Então, foi o primeiro. Cara, eu não lembro direito como eu falei com você antes de abrir a live. Eu tenho a memória muito ruim. Uhum. É, o Need for Speed eu mal toquei, na verdade. O que eu jogava mais mesmo era o, Se olhar no, no outro ativo, talvez deixa pra, pra ver melhor. É, eu joguei bastante FIFA 14 e depois eu conheci um jogo chamado Titanfall. É, Titanfall. Mano. Foi o, primeiro, foi o primeiro, assim, FPS que eu joguei em console, né? Com é, multiplayer, principalmente. Sim. E. Cara, me apaixonei por aquele jogo e, e mano, foi dali. Eu fiquei uns, quase uns dois anos só jogando aquilo. Nossa. Direto, direto, direto. Me, letou, direto. Né? me letou, Não, na, na, tipo, naquela época eu nem sabia que era Conquista, sabe? Não, demorou não. Sabia, e... Mas você tá com a mesma mas Game que... Tag, né? Tá com a mesma Game, game Tag. Tem as horas e... de jogo, tem tudo. Tem, tem. Embora que no Titanfall, acho que deu ruim lá nas horas de jogo, soltou com 500 e pouco. Mas hum. eu tinha mais de 700. Mais de 700 horas... De conquista no Titanfall. Acho que é 2000, tenho... né? 2000. É, ele é de 2000, ele é de 2000 G, eu tenho uns 1.400, mais ou menos. Ah, é e bom, só, é muito. Foi só jogando, eu nem joguei pra fazer conquista, entendeu? Não, mas é muito Foi desbloqueando. É, normalmente. é muito, cara. É muito, sim. E outra coisa, o Titanfall é difícil de conquista, não é fácil. Sim, eu joguei sim. 40 horas, fiz sei lá, 100G. Focando na conquista. Bastante. Focando na conquista, bom. né? Imagina quem joga sem focar então, mano. Eu fiz muito amigo, cara. Eu jogo... Inclusive, não só fiz muito amigo, como eu... eu encontrei um amigo de escola no jogo na parte Nossa. do. Nossa! De... comigo no ensino fundamental, velho. Jesus! Mó coincidência, Móis coincidência. O... o, Mas dá pra dizer que o tá até foco, mais você jogou no ano? Não, não. Então, eu não. Então. O eu mais... tenho... É, o jogo que eu tenho. De forma geral, o jogo que eu tenho mais horas jogadas é o PUBG. Incluindo uhum. o PC, né? É, mas eu tô falando de jogo bom, eu tô falando de jogo bom Agora, ah, pode ir, pode pedir. Não, é um jogo bom, mas foi o que me viciou <laughs> Aquela eu porra tá bugada até hoje, caralho É, hoje, é hoje. hoje Você bota o SSD é e tá bugado até hoje aquela porra. Eu mal joguei no Xbox, eu joguei acho que umas 150 horas só no Xbox uhum. mais ou menos. Mas no PC eu tenho mais de 3 mil horas porra. Porra. É, pra Mas no Xbox, de play. no Xbox No Xbox O jogo mais jogado que eu tenho acho que é o Halo Infinite, cara Halo Infinite? Eu acho que é o Halo Infinite Tô chegando já em 600 horas. Hum, tê, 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 tê. Mas você não é um cara de conquista, não. Você não é um cara de conquista? Tá, ah, eu gosto de. Não, eu não sou um caçador de conquista. Eu gosto de pegar joguinho fácil ali. Eles joguinho de 4 milg. Né? A gente deita os cabelos ali. Mas. É, é, vez ou outra, sabe qual é? tiro uns dois dias ali num ano. E uhum. faço uns 40 mil G e já era. Você tá com quanto agora? Não. Cara, eu tô com 270 e pouco, se eu não me falha a memória. É, é. é pro cara que não é focado, você é muito. É eu... assim, eu de forma geral acho pouco por conta do tempo de live que eu tenho, né? Uhum. Mas é que eu jogo também muito multiplayer, né, mano? Sim, não, então é isso que eu digo, eu cara. Você tem bastante para quem não é focado em conquistar. Muito. 270 pra um cara que joga bastante multiplayer é muito, cara. É muito. É muito... Eu só fui me ligar nesse negócio de conquista, correr atrás de umas conquistinhas assim. Acho que foi a partir de. 2017, 2018, alguma coisa assim. 2017, 2018. Foi o sujo AGBTEC um jogo é jogou fácil. O jogo, é o jogo é fácil. Nossa, eu. Telteio na época era, era, era de lei, né, mano? Sim. É, como começou a sair o Telteio. Jogou todo o Telteio? Mano, era assim: era um 360 ligado, Xbox One aqui, um controle na mão direita e outro na mão esquerda. Ah, assim, é? Ó. é a equipe com ele, diga a história, é um em cada mão. Claro, né? pô, equipe Mas... sou eu e eu mesmo. Eu e eu mesmo, viu? Não teve planilha de Excel nem nada, né? Nada. Nada. <laughs> eu tenho, eu tenho de boa também, não faz nada no jogo, né, mano? Eu só anda pra frente, aperta o botãozinho de ação. E daí você sentiu como um sonista, só andando. Como então, e... jogando God of War. Daí... É. Alicante cine, né? Uhum. Mas né, nessa daí você teve o ano que você comprou, 2013, 2014 aí que você falou que foi o Fat, né? Ó, né? E você ficou no Fat toda a geração? Mudou? Como é que foi? Não, mano, eu tenho, eu, eu tive literalmente dezenas de, de Xbox. O é... que, que é trambique? O que, que é isso? <laughs> Trambiqueiro, Não, tipo... vai volta, aqui troca por uma Caralho. ovelha, troca dois bois, o que, que é? É tipo isso? Então é um <laughs> cara fissurado em em tecnologia, né? Dispositivos, essas coisas assim. Então eu gosto de sempre de estar trocando. É, e no caso do Xbox, né? Como eu acabei virando. ficando muito fã uhum. da plataforma, eu, eu adquiri o hábito de pegar console de edição especial. Né? Sim. Então eu tive. Aí eu comecei primeiro com o Caixotão de 2013. Uhum. Aí depois eu tive o, o S Branquinho. Eu só. Não, acho que o único console que eu não tive foi o, o Digital Edition. Hum. O S Digital Edition. Mas Sim. eu acho que eu tive tudo. Aí eu tenho aqui o do. Não, não tá ali, não. Eu tenho o, o do Guia S4. Né, o ele né, vermelho? 4, isso. Bonito, hein? Tenho esse o... é bonito. Tenho o do Guia S5. Então depois eu pego aqui e mostro pra galera aí. Uhum. Tenho o do Guia 5 Tem o Project Scorpio. tenho... o. Uhum. que mais? Project Scorpio. Aquele só é... preto que tem um escorpião? É. Assim. Hum. Não, ele não tem o não tem um escorpião, não. Ele é é, ele na, é placa. Meio... na placa. Lembra, lembra aquele, aqueles Tazos que você virava Sim. assim ele mudava. mudava. Então, Sim. ele é mais ou menos assim. Ele tem esse efeitozinho. Uhum. Ele fica mais brilhoso embaixo. Conforme você mexe assim, ele muda o brilho. É, é bem da hora. É eu me lembro que tinha é na placa o escorpião, né? É, ele vem na placa. Acho que o chip do processador. Da hora, bonito isso aí. Assim. Ele. Eles são raros, assim, cara. Hoje, pô, deve estar tá valendo uma grana, hein? É, valer a grana vale, mas eu acho que ninguém paga, não, mano. Que é, Sim. Sim. E eu consegui por uma bagatela na época, pô. Não, eu comprou é. de um cracudo que tava fumando pedra da cracolândia Cara, basicamente, porque o console tava. Parecia que tinha saído da loja, mano. Tava na caixa, novinho, controle zero. Sim. É, com suporte, que, que é raro também. Sim. O cara tava vendendo por R$ 1.700. Barato. Barato. Muito cara, eu fui, barato. Aproveitei e peguei. Muito barato. E, e o, o Anésio do Gears 4 também foi a mesma coisa. O hum. cara tava vendendo baratinho, aproveitei a oportunidade. Mas o que que era? Feira de rolo? LX? Que que é, não, é, tipo, o LX, Facebook Marketplace aí da vida. Ah, não é bom, né? Eu sempre fico acompanhando. É bom. Nota, mas mas é eu já, já parei, com esse, já parei com, esse, com esse vício aí, porque é foda, mano. É é estraga chique. o bagulho, né? É, não tá dando mais, não. Eu até cheguei a me livrar de algumas coisas aqui de coleção. Mas é. aí dá, dá, um, dá uma dó no coração, mas... Eu, particularmente, tem coisa assim que eu não, eu não tenho mais apego, entendeu? Sim. Aí Talvez o do Guia 5, do, do, do Guia 4, talvez eu desapegue assim, emocionalmente eu vou e passo pra frente. É que não tem carinho igual o PlayStation, né? Se não fosse carinho, não tem carinho, não, tem carinho <laughs> não tem carinho igual o PlayStation. Não, eu tenho uns aqui atrás que você traz, tá, eu tenho o Fat aqui que você teve, eu tenho 360. Eu até tirei um, tem um 360 aqui do meio que eu tirei pra me jogar o Forza 2, que eu comprei, edição do Forza 2, e tem um aqui no meio. Mas, cara, eu fico com dó sabe? porque tá estragando, cara. Eu tenho cartucho é, de super aqui embaixo, tá estragando. Ver, tem um atalho, tem um super Nintendo, tá estragando. Eu perdi um, já uns 7, 8 cartuchos pra não usar, cara. Isso que é o foda, estraga. É, guarda. é, é bonito guardar, é, mas você estraga o bagulho. É. Isso que é foda. Isso o isso eletrônico, é foda. ele fica parado muito tempo, começa a dar zinabre. Entendeu? Tem que estar tá sempre ligando e jogando um pouquinho. Eu, eu, tinha, eu tinha esse 360 branco aí também. Uhum. Eu atualmente eu tenho esse, esse super slim aí que você tem. E. Eu tive, eu tive um branco desse aí, só que a gavetinha prata. Sim, gavetinha eu sei agora. É. É. Isso Sim. Isso daí tava difícil pra caramba de achar, mano. Isso é difícil. E a galera, quando achava, a galera pedia uma grana. E aí eu tava. Eu, eu quase peguei também o do, do Halo 3. Aí eu falei, mano, eu vou parar de, de ficar comprando console aqui, vai ficar uma porra de console aqui. Eu não vou usar. Não vou usar, vai acabar estragando. Sim, até não, porque você não, eu não é a equipe DK não. também, pra ter tanto jogando. É, né? Não, eu montava pô. a lan house aqui e todo mundo <laughs> jogava na mesma coisa. Essa edição do Halo que você falou é aquela que é prateada, que tem uns desenhos, não é? não é aquela que. Até eu Essa vi lá a casa é... do joguei é... pedindo é... 4 mil nele. Com caixa é, isso e tudo. Acho, isso aí acho que é o Halo Reach. Será ah, que é. Eu não sei, eu não, eu não conheço o Halo, eu não jogo o Halo. O do, o do Halo 3 é o todo verde com alguns detalhes dourado. Hum, que é esse ah, modelo fretezão aí. Sei, sei, ué. Entendeu? Sei. Esse modelo aí quem tem é o. Acho que o Gigante tem. O Gigante e tem o... E o Duff. O Duff tem... É, tem, inclusive, eu indiquei pra ele, eu vi um cara vendendo em São Paulo. Uhum. Baratinho. Ele foi lá e comprou. Mas você é fã de Reilo, né? Eu vi ontem lá na live do Marginal lá, que você mostrou o Rei, O Duff postou o Rei, você puxou os Reilo também. Não, eu não sou fã de Reilo, não. Eu. Ah, então é... é pose dele, então. Tem os Reilo e não é fã, é pose. Não, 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 <laughs> não, eu não me considero fã, não. Tá maluco. eu, eu conheço praticamente nada de Hailo. Eu gosto muito do jogo. Hum. Mas fã-fã não considero, não, cara. Halo é gigante demais. Eu não tenho. Eu não tenho saco para pra tipo, estudar o jogo, porque realmente Sim. o jogo tem muito conteúdo, entendeu? Mas eu gosto muito da gameplay. Uhum. Da gameplay eu gosto bastante, e a temática também eu curto bastante. É um jogo que me surpreendeu. que me surpreendeu Sim. Eu, quando eu fui jogar Halo pela primeira vez, eu tive um certo preconceito. Uhum. Mas depois eu fui jogando, peguei o Massive Collection ali, fui zerando. Zerei todos, mais de uma vez, inclusive. Da... E... Mas o que eu tenho aqui é porque é de coleção mesmo, entendeu? Sim. Os jogos que da eu tenho hora. aqui é tudo de coleção. Cê, aqui no canal a gente tem um membro do meu canal. O pessoal que acompanha eu aqui já sabe que a gente faz piada com Reilo, porque eu não, nunca joguei Reilo e não tenho interesse em jogar Reilo. Então a gente sempre fala mal de Halo aqui no Chanel. Acostume-se. Acostume-se. Acostume Apesar que tem o desafio do rei, Tiff teve aqui, me desafiou a jogar Halo no lendário e o Capim 360 vai jogar comigo, que ele prometeu. Ah, Pera, um dia eu vou... Não faz desafio de jogar jogo difícil, não. que... Ah, mas o Capim vai me ajudar, né? Capim, Capim vai tranquilo. O único jogo difícil, não o único, mas dos poucos difíceis pra mim, né? Porque uhum. às vezes pode ser fácil pra outras pessoas. Sim. Foi. Pois... O Doom Eternal, Cuphead e Sekiro, que eu me letei. Só, só, só Sekiro e Cuphead, só. <laughs> só Sekiro. E Cuphead. Pra mim é difícil jogar uma Caneogel lá, aquele do, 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 do Sudoku lá do um maluco oh, o, Mas o tem um, um né? maluco um um que joga Sekiro aí. Parece que tá jogando, mano, a, as Ducks fall, né, mano? Os caras jogam com uma facilidade. Ah, porra, porra. Os caras que fazem speedrun lá, o cara joga no tapetinho. Ele fala, gerando Dark Souls e Sekiro no tapetinho. Uhum, Cinco tupetinho. horas porra. demorei nove dias para zerar o bagulho militar o bagulho. Uhum. A aí no Xbox One, né? E, e na nova geração você chegou Day One ah, Graças a Deus, graças a Deus consegui Day One. Se o, eles é Deus, ou X? o X, o X, é, eu consegui na pré-venda. Na verdade, não foi literalmente Day One porque acontece. Uhum. Eu, eu, eu fiz a pré-venda na acho que na Kabum, não, na Amazon. Sim. Pré-venda na Amazon. E aí, com aquele rolo lá da, da. Quando baixou o imposto, né? Sim. Aquele Esse... rolo lá. Eu cancelei a minha... É, eu cancelei a minha pré-venda. Porque hum. achei que eles não iam estornar o valor. Sim. eu falei, vou cancelar minha pré-venda e vou comprar no preço oficial. Só que nessa daí, dancei, já tinha esgotado. E aí, dois dias antes, apareceu na Cabum. Eu fui, comprei, paguei o boleto, a Kabum foi e cancelou minha compra. Puta, que pariu? Não é pra onde, né? Cancelou minha compra. Aí o console lançou. Foi. Foi quando? Dia 12? Dia eu 10, não lembro. Acho, acho que foi dia 10 de novembro. Não lembro nem que assim. eu comi ontem. Você que eu Eu lembro que foi em novembro. Mas acho que foi dia, foi dia 12 de novembro, se eu não me engano. E aí, dois dias depois, apareceu na, na Amazon de novo. Aí eu fui conseguir comprar. Uhum. Aí meu console chegou acho que dia 15. Ah. Dia 15. Como que foi a experiência quando ligou ele assim? Mano, foi o primeiro console que eu tive assim, day One, né? <laughs> E eu tava empolgadaço. Empolgadaço porque eu já, a diferença do Xbox One, eu já peguei esse sendo fã pra cacete da marca, né? Sim. Da, da plataforma e tudo mais. Então foi uma experiência única que eu tive na, na minha vida toda. E, e assim, a gente quando era moleque, né, mano? Qualquer videogame que a gente tinha, quando a gente era criança, a gente tinha um Super Nintendo, um Atari velho. A gente tinha um, PS, um PS2 que a gente, sei lá, jogava na casa de um primo. Já era uma emoção da hora, né, mano? A gente achava, porra, a extraordinária. Eu não sei qual, como é que era a condição da galera aí, mas assim, não é que eu, que eu, que eu era pobre, mas também eu não era rico. Sim. Né? Classe média-baixa, digamos assim. Eu, eu me lembro é... que quando você conseguia juntar um dinheirinho, às vezes de uma mesada, alguma coisa, você, junt... você pegava um fim de semana para alugar o um videogame. Era um evento. Era um evento. Era um evento. Você chamava... pip... a casa, mano. Você juntava os caras pra ficar de madrugada. Pipoca, refrigerante, aqueles tubaína de dó real. É, Eita, você tentava chamar as primas, mas não vi. então. É, <laughs> eu tinha a sorte que eu tinha o eu tinha um PS2 aqui, aí o meu vizinho da frente tinha o Dreamcast, Rodrigo, e o meu vizinho é. do lado tinha o, o 64. Então, tipo assim, eu joguei em muitos consoles, mesmo não tendo, entendeu? Então, tive bastante experiência com isso. Porque isso era da hora e, os assim, caras brigavam, diga, ficava zoando um pouquinho ali, mas no final todo mundo jogava, né? Sim. Isso sim. que era legal. A gente fazia campeonato de, de Tony Hawk pro um Skater. 007 GoldenEye. Quatro Jogava players, bastante. acho que foi a primeira experiência quatro players, né? Que, foi, tipo, foi. Quatro, quatro. você conseguiu jogar quatro, naquela, cara? Naquela TVzinha de, de 20 polegadas lá, a gente ficava assim, ó, com a cara colada na TV. <laughs> exatamente, exatamente. E, hoje em dia a gente, com, com tela de, com TV de 50 polegadas, a gente reclama que é pequeno, né? né mas você vê a grama, né? Não tá com pixel, não tá 60 FPS, você fica ligado. Bem... Né? E dava briga, mano. Aquela, <laughs> dava briga de mágico. Era gostoso. O local era, era foda. Era gostoso, meu é porque é aquela coisa aí, que eu isso... falei, era evento, né? Porra, você comprava Sim. pipoca ali, refrigerante, de dois litros. Pô, você fazia um evento na noite ali, porra. Hoje em dia a galera não reúne mais pra jogar em casa, né, mano? É tudo, tudo não, online, online, né? Online, isso é foda. Tudo online. Isso é que eu... isso é isso que é o foda. E tem os prós também, né? Porque, tipo assim, você acaba conhecendo, fazendo novos amigos, né? É, Exatamente. A, internet, a internet, de forma geral, proporcionou isso, não só nos videogames, mas redes sociais e tudo mais. É, e aí você. Hoje em dia são poucos os jogos que tem o co-op local. Né? Eles focam mais no, no online, justamente pra incentivar é, o jogo a vender mais, né? Sim. E... Mas era da hora, mano. Década de 90, início de 2000, a gente jogava um, um co-op local ali, era, era bem irado. E... Hoje vira um uma família, boca. né? Hoje vira uma família, porque às vezes você Sim. passa mais tempo jogando ali do, com os caras na caldo que às vezes com o pessoal da casa. Sim, com então, certeza. Mas... E aí, a experiência que eu tive com o Series X foi, cara, foi, foi única, mano. Foi o primeiro console que eu tive, Day One, tive oportunidade. Eu quase não ia comprar, por conta da grana e tal, mas uhum. consegui, consegui dar um jeito e, e pegar o console. E aí chegou, mano, fiz, a, fiz uma live aí de unboxing. Sim. E depois de. Eu não lembro quando foi, acho que foi em abril de 2021. Eu peguei o Series S também. Uhum. E aí, cara, todo mundo que vê, às vezes eu posto foto assim, todo mundo pergunta: pô, cara, que sentido você tem o Series X, Series S? Não tem sentido nenhum, Para que isso? Sem necessidade, não sei o que. O, o Series S, o que acontece? Eu queria também conhecer o console, né? Eu, pô, sou fã da marca, então Sim. é um console que está sendo aí o mais popular da, da Microsoft. Uhum. Eu queria ter experiência nele também, conhecer o bichinho, que realmente ele é fenomenal. E a galera sempre me indaga por conta disso, né? Pô, já tem um Series X, pegou o Series S, pô, o console mais fraco, não sei o quê. É que você quer, quer sentir a experiência de limitar a geração, talvez, né? Isso, pode é, ser também. Pode né? ser também, tem... né? Não pode ser, tá. Ter... Ah. <laughs> mas o que acontece? Tem vários motivos que eu fiz isso. É... Primeiro, que é de uma forma até superficial, mas assim, o Series X eu deixo ele ligado na TV, que é a TV aqui me proporciona a melhor qualidade visual, uhum. né? E o Series S eu deixo ele na, na placa de captura. Sim. né? Quando o Caso vai fazer live jogando e tudo mais, aí eu, eu não preciso ficar tirando o HDMI da TV que a TV é colada na TV na, na parede. Aí é aquela merda, né? Moto sacrifício para tirar o HDMI dali e colocar. Fora. Aí Aí já deixou o Series X separado na, na placa de captura e o Series X na TV. A outra questão é, é eu não ter é, a, a maior necessidade de comprar o, o disco de expansão, né? O card de expansão. É quase dois contos, ou seja, é mais caro do uhum. que o console. Então eu ganho ali uns gigazinhos a mais com o Series S. Né? Deixo instalado os jogos no HD dele também. Uh... E a, a, a portabilidade, né, mano? A facilidade, eu, tipo, por exemplo, chegar Às vezes minha sobrinha gosta de jogar também, eu boto o console lá na sala. Bem uhum. mais prático, né? Deixo lá na sala, ou às vezes eu vou viajar na casa de um amigo, essas coisas assim. Eu levo o Series S, bem mais tranquilo. Mas você, que nem jogar no Series S, você não liga pro gráfico, não? Não, não. Mas, ah, tá o Series X ali, mas joga jogo no Series S de boa, porque, cara, é um hardware inferior um pouquinho, né, é Óbvio. Pelo preço, pelo, pelo tamanho, óbvio. Mas você não liga, tipo, jogar um jogo ali. Não, de... não ligo. Tem vezes... Cara, tem vezes que eu passo mais tempo jogando no Series S do que no Series X. Uhum. que às vezes tá assim, tipo assim, não é, não é nem por opção, tipo assim, é que fica aqui, um controle fica um do lado do outro. É não praticidade, é praticidade. É, o primeiro controle que eu peguei aqui, ah, ligou o Series S, beleza, jogo nele, não tem problema nenhum. não é. A não ser que o jogo não esteja instalado nele, mas uhum. pra mim é indiferente, mano. Até é indiferente. porque a placa ela limita um pouco, né? A placa de captura, não sei se é sua em 4K ou não. A minha ela é. A minha ela é. A minha 4K? Não, acho que não é. Não. A minha é 1860. Não, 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 é, é, é o gato É o gato pró o... é Antes de continuar O Boteco aqui conversa com o canal do Coelho Que a gente tá conversando aqui Antes de lá, agradecer o pessoal aí do chat que está chegando pela primeira vez O Ítalo, o Massa Crazy O Gigante Nerd que já esteve no Boteco Aqui, se você quiser assistir o Boteco com o Gigante Nerd Só ir lá no meu canal do Youtube Tem toda a playlist lá, youtube.com Diego Palma Uh, PetGol também, a Oros aí. Muito obrigado. Renato que deu sub. KFDA, seja bem-vindo. Gator aí, Marcos, todo mundo aí que passou aí. Muito obrigado. Eu tô lendo o chat aí, nós estamos aí. Daqui a pouco nós vamos dar um salve pra todo mundo Muito obrigado. Mas eu vou me dizer assim: ó Se tivesse que escolher três jogos pra você jogar. Tipo, ó, o resto da vida eu vou jogar só esses três jogos. O que, que seriam os três jogos? É difícil, hein? Porque. Assim, eu não tenho um jogo preferido, mas tem muito jogo. Não muito, mas tem vários jogos que eu, que eu gosto bastante. Uhum. Cara, se for pra jogar o resto da vida, eu vou prezar pelo multiplayer, né? Eu não vou Sim. ficar jogando uma campanha, por mais que eu goste e a mesma campanha o resto da vida. então, Fall tá nessa lista? Titanfall? Sim, poderia estar nessa lista. Poderia estar. Até porque hoje em dia não dá mais pra jogar, né? Por conta de servidores. Sim. Mas se tivesse ativo, com certeza. Ó, botaria três jogos? Aham. Uhum. Três jogos... É... Halo Infinite... Não, tô falando de jogo bom! Halo Infinite... <laughs> que mais? Infinite... Tá, vamos botar o Titanfall... Titanfall, Halo Infinite... Não, Titanfall não... Iiii, eu vou, eu vou, eu esse é o jogador de Titanfall... Não, eu vou deixar, eu vou deixar um dos meus jogos preferidos de fora, eu não quero fazer isso. São os jogadores de Metal Hell Infinite, Infinity, Guias e Forza. Guias e Forza. Ah, Gears e Forza. Você joga bastante Forzinha? Jogo, jogo bastante. Inclusive, eu tô agora correndo atrás de umas conquistinhas aí. Sim. Hum. É, já... Não, de, na verdade de todos, né? Eu. eu quero. Eu não, sou, eu não, eu não vou me atrever a fazer 100% em todos. Porque. Uhum. Eu não tenho saco, não tenho paciência. É, mas eu vou correr atrás de umas conquistinhas fáceis ali que ficou pra trás, entendeu? Sim. Aí eu já, já... <coughs> peguei o Forza Horizon 3, fechei ele hoje. Oh. Corridas... Fechei todas as corridas, todos os campeonatos que estavam faltando. Fiz bastante GL nele. E abriu dois aqui hoje. Mas eu nem cheguei a jogar. O oh, 2 é bom. Aí eu vou correr atrás de mais conquistinhas O 2, o 2 tem... tem corrida pra cacete, né, mano? São 168 corridas total. Mas eu vou te dizer, o 2 foi um dos melhores que eu já joguei, de todos os Sim. cinco. O 2 é sensacional. Sensacional. Só não ter o Eliminator, aquela bosta já é sensacional. Só, só não ter o Eliminator, só aquela bosta lá. Eu não achei o Eliminator ruim, mas é, eu não achei assim muito, não me prendeu, entendeu? Uhum. Não me prendeu. Eu joguei ele um pouquinho e tal, mas não, não me prendeu, não. O Fifinha você já abandonou, que você começou jogando FIFA, era de FIFA, hoje você não, não joga mais. Ah, FIFA, FIFA, eu só jogo assim, tipo, quando reúne os amigos, entendeu? Porque é uhum. Que é o a galera joga, né? Os amigos jogam. A gente joga um Fifin aqui ou um jogo de luta. Hum, jogo de... E, e, e assim, eu gosto muito de jogo de luta, mas eu não sei jogar, entendeu? Eu sou aquele jogador que aperta todos os botões e às vezes ainda ganha. Hum. Mas eu gosto muito de jogo de luta. Você gosta de jogo de luta? Você quer uma dica minha? Hum. Meu amigo Rei grande Rei -quirei. Ele tem um projeto Winners do jogo. O que ele faz? Ele, dá, ele é profissional de jogo de luta. Uhum. Profissional de qualquer jogo de luta. Ele já participou de campeonatos. Vai voltar a participar, talvez, agora no Japão, segundo o que ele falou lá. E ele tá fazendo aulas de jogos de luta. Se você for jogos de luta, segue na Costa TV. Só procurar Reiki Kirei. Ele é profissional. Tem os campeonatos que ele tá organizando lá. É Sensacional. Da hora. Ele dá Olha a dica de se defender, de escolher personagem, qualquer jogo do cara é profissional. Teve um boteco dele aqui, quiser assistir, o pessoal do chat também quiser aprender a jogar jogos de luta, só procurar por Reiki Rei, cara. O cara é profissional. Olha, a primeira aula você já melhora 12% já. 12%, <laughs> né? Ou a segunda pesquisa é ou para mais ou para menos, depende. <laughs> <laughs> o jogo de luta que eu gosto é o Mortal Kombat, o Killer Instinct e o Street Fighter, né? Tekken eu joguei muito quando eu era moleque. Hoje Sim. eu não, não tenho mais saco. Mas esses três aí é o que, é que eu gosto mais de jogar. E o Gears você escolheu por quê? Claro, o Gears porque é o meu shooter favorito, né, mano? De uhum. tudo. Campanha, multiplayer... Mas tem um preferido ver. da franquia? Isso é difícil pra caramba de escolher, velho. Porque cada Gears pra mim foi... Ah, mas a gente fecha que o 3 é o melhor e acabou. Não, tem mais. Pode mas... ser também, pode ser também. <laughs> mas... Embora a galera não, não goste muito do. Eu não vou nem citar o Judgment, né? Sim. Que é um spin-off, mas eu curti também. O, o, é, o Judgment eu já falo aqui, o pessoal já sabe. O Judgment é legal o modo de combate. A história é. não é mal o combate, é, aquele é. negócio é da hora, cara. o que importa é, é a gameplay, né, mano? Pra mim o que importa é a gameplay. Talvez seja igual o jogo da Sony, não é pra todo mundo, talvez. A gente não <laughs> sabe, talvez. <laughs> mas o Judgment eu achei muito bom, né? Achei muito bom. Aí a pegada dele que é diferente ali. Sim. E... Mas assim, um jogo que muita gente também não gostou, que é o Gears 4, eu curti demais. Não, curti mesmo. Tem muita gente que torceu um pouquinho do... o nariz pro Gears 4. Você né? achou Mas o 5 ruim? Bastante. Não, achei o 5 maravilhoso. Então nós vamos discordar, porque eu achei uma bosta. Eu achei o 5 maravilhoso. Uhum. Por que, que você achou? Eu... Não, eu quero que você me convença. Não. Eu quero que é, você me é, convença. Não, eu eu que que você, convença. Que... você achou uma bosta. Eu achei cara. uma bosta. É muito forte, cara, é uma bosta. Na bosta. O que, que não, é uma bosta do jogo? Cara, pô, nós estávamos jogando, todo mundo, tá estávamos jogando em quatro players, Pô, jogamos três, que é sensacional, jogamos, jogamos quatro, jogamos online. Chega no cinco, você joga duas pessoas e um robozinho rapaz. É, é. é um amigo cheiroso lá que não consegue andar. Não tem, <laughs> um, não vai. É, nessa parte técnica, né, que... Na verdade não não faz do jogo em si ruim né é só, só uma limitação de questão de, de play é call, uma né? limitação Realmente, de play claro e jogar jogar com com um robozinho ninguém gosta né mano é parte do mundo aberto também jogar com com Jack ninguém gosta Ah, o mundo aberto não tenho nada contra não Eu achei que foi uma reformulação dentro da franquia uhum. interessante poderia ser melhor poderia óbvio o jogo não é perfeito né Poderia ser melhor ter mais coisas ali no mundo aberto e tudo mais. Sim. Mas acho que foi uma coisa nova que a, que a Decolist tentou na franquia. E eu acho que no próximo eles vão melhorar bastante esse, essa questão aí. Acho que a live deu uma travadinha aí. Deu, deu, deu uma ca... para mim. Foi, né? Dá um F5 aí, galera. Deu, deu uma queda no OBS. A minha internet, tá? A minha internet, o pessoal da F5 no chat, o pessoal que, que assistiu F5, eu mandei aí. Uh, deixa eu dar um tempinho pra eles dar o F5 aí. Ó. Oh. Só que tá escutando aí, nós está assistindo, nós é, minha internet caiu cedo aí, ficou mais de meia hora fora aí. Se cair, der uma oscilação, cara eu se cair a live eu aguarda aí que nós é volta. Porque a minha internet tá. A minha internet tá igual a PCN, cara. Tá igual a PCN. Cai, fica fora, depois volta. Eu sou nisso que tá bom. Tá, mas de vez em quando ela tá dando uma caída, se travar a live, coisa, é porque a minha... minha internet aqui tá uma bosta. Eu não aguenta um essa gordo. Sem internet é foda, né? É, não aguenta um gordo e um feio na mesma live aqui. Não... Um <laughs> gordo feio e um feio. Daqui a pouco ela vai falar sobre isso. Beleza? Antes também fiquei sem internet, porque a minha internet acho que foi o. Meia-noite e meia, uma hora da manhã, mais ou menos. Só foi voltar. Sei lá, seis horas da manhã. É que Tem de madrugada é problema, o pessoal acessa muito aqueles sites né, que começa com X. Sabe? Ah, esses... ah, o Xbox, né? Xbox.com, Xbox. exatamente. .com, comprar jogos, vamos comprar jogos. Ah, não tô falando do Gears, cara. Do Gears da limitação, cara. O mundo aberto, eu também não gostei, a limitação de que nós estávamos com. Porque assim, a gente pegou uma sequência. Não, você ó, você tirando... não gostou do mundo aberto ou você não gostou do mundo aberto em guias? Do mundo aberto em Gears. Na verdade, não é nem um mundo aberto, né? É mais um sandbox ali, né? É. Mas é, por mais que pequeno que seja, porque. Sim, né, sim. Eu, eu tô falando de GTA. O mundo aberto para mim é sensacional. Eu só falei o 360 Fiz falta duas conquistas no Duane, da nova geração, falta duas conquistas também. Então. Eu sou fã de mundo aberto, só que não sei. Aquele do Gears específico não me convenceu. Não. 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 Entendeu? Mas. Né? Quem sabe no próximo eles querem mudar, bota até Bero Royale. Não sei, daqui a pouco eles botam eu Bero Royale. Agora é Royale. Ah, é, é assim, eu não sou contra. Tem né? a galera que torce o nariz, né? Uh, por mim, cara, pode ter Bero Royale em todos os <laughs> jogos, velho. É a opção. Você não é obrigado a jogar, né? Eu não torço o nariz. Eu, eu dou a chance pra jogar, eu jogo. Só que se hum. tem Battle Royale que você gosta, tem Battle Royale que você não gosta, tipo o do Forza. Claro. Não tem condição pra botar um Battle Royale no Forza? Pô, tem que ter limite também, né? Pelo menos <laughs> não. Sacanagem tem limite, né? Sacanagem tem limite. Ou o One Gear, sei lá. Sei lá, cara. Hum, não sei. É ah, eu, achei um, eu achei um jogo, tecnicamente, cara, a qualidade dele é muito boa. Sim, não, qualidade é sensacional. Oh gameplay, história da hora também, não... Não foi uma história fraca. Foi, vou dizer que foi uma história também foda, ó, boa pra caralho, né? Uhum. E a gente sempre compara com, com o, Geese do, o Geese 1, do, a trilogia inicial, né? Que é, pra sim. mim, insuperável, né? Sim. Até que a The faça uma coisa melhor aí, cara, pra minha trilogia inicial não, não tem como comparar a história. Mas, nas limitações ali da The eu acho que apresentou um bom jogo, sim. Gostou do final? É. Cara... Ah, lá, lá, peguei agora. Agora você caiu no. Agora você caiu, né? Eu não vou dizer que foi ruim, mas eu achei... Eu, eu achei. eu achei. Eu achei foda eles botarem aquela decisão ali, entendeu? Daquela escolha ali de, de matar. Uhum. É... E eu não sei como é que isso aí vai ser no próximo jogo, né? Porque. Como vai influenciar? Porque as pessoas. É... Beleza, são duas decisões ali de escolha de matar, né? E aí, como é que vai continuar isso no próximo jogo? É, ficou meio aberto pra continuar o professor. Até é. quando eu joguei em live aqui, eu falei, pô, ficou meio aberto. Mas, tipo assim, uma coisa que eu curto muito no Guia também é a Boss Battle, velho. Eu acho os chefões do Guia muito foda, sabe Sim. qual é? Sim. Cara, os bichão grandão assim, aquela Boss Fight final também. Sim. Puta que pariu, velho. Aquele bichão lá é muito. É uma coisa espetáculo, mano. A DLC é boa disso, eu... também. A DLC ficou a... boa. Cara, pra mim a DLC supera em muitos aspectos o próprio jogo, velho. É melhor que o jogo da Sony isso a DLC. Só a DLC. <laughs> Só a DLC já é muito melhor que o um Chartered, por exemplo. A River Burst é, é foda demais, cara. Você, você começa ali caindo ali na, na floresta e depois vai pra praia, nossa, é insano demais. Aí depois tem a área do, área do. Da lava ali, né? Sim. você vai indo pela lava ali. Uma parte mais incrível do que a outra. Não, é, sensacional, é sensacional a DLC a DLC eu gostei mais do que o jogo para falar a verdade a DLC eu gostei mais do que o do próprio jogo em si mas né? gosto é cu, cada um tem o seu e é aquela coisa o Bom, tá, agora já falamos de Xbox como que você começou lá que você pegou Day One eu tô servindo suco de cebada aqui um brinde aí a todos do chat aí estou servindo suco o queria perguntar, cara, por que coelho? Por que você é? é rapidinho mesmo? Que... É, é meu sobrenome é. também, também, porque é rapidinho. É rapidinho. <laughs> é, você tem sobrenome coelho, mesmo? É, sobrenome é coelho. Ah. E a galera até brincou o dia que é cheio de animal no Xbox, né? Tem, tem o Coelho, tem, Sim. O, tem o Lobão, Sim. tem o rato. Cheio de animal aí no Xbox, né? Ah, dá pra dizer que eu sou um elefante? Eu elefante, né? <laughs> Mas e daí quando você começou a fazer live, começou a fazer conteúdo? Quando que você começou? Você decidiu ah, eu vou começar a fazer isso aí? Ah, cara. Eu comecei a fazer um, uns videozinhos no YouTube, eu nem lembro qual foi o ano, mas provavelmente 2016, 2017. Eu até já excluí esses vídeos, que era bem bizarro. Hum. E aí. Eu comecei a fazer live, foi na. Eu acho, se não me engano, foi na Mixer, cara. Quando eu comecei a fazer No Mixer? Live. No Mixer? É. no início do Mixer. Oh, saudades Mixer, né? Oh. O Mixer era. O Mixer era bom. Eu gostava da plataforma. Tinha suas limitações ali, mas eu acho que era uma plataforma boa. Claro que era. Era é... ótimo isso. Sim, sim. O começou mais... lá. Boteco começou e lá. Era mais uma pra bater de frente, né, mano? Com a Twitch aí, com o YouTube. Sim. Era uma plataforma boa ali pra bater de frente. Só que infelizmente aconteceu o que aconteceu. Sim. É, os motivos aí a gente. Sabe muito bem o que foi, né? Houve muito... muita sacanagem por parte dos da... próprios streamers, né? Você acha que, que acabou por matando... causa disso? Eu acho que sim, cara. Tá de acho que... acho que sim. Acho que sim. A galera tava farmando muita grana em cima disso daí. E a, a Microsoft acho que viu que não, não ia vingar. Uhum. Eu acho que foi por isso daí. Não, porque... Até, porque não... Até porque qual seria o outro motivo, né? É. Bom, é. tem, tem várias pessoas que já passaram aqui, vários Mixers Partners, né? Até uma palavra chique de falar. Já passaram aqui e falaram que vários motivos, cada um acha um assunto, cara. Eu, eu, eu acredito se falar. Se foi bote, tem gente que foi investimento errado, tem gente que fala que foi um negócio de assédio que teve na época. Eu acredito que deve ter sido tudo pode isso, ser, acho que juntou tudo isso também. Isso. E outra coisa, eles não aguentaram Quando eu comecei a fazer o boteco lá, eu tirava a camisa Mostrava o rabo, e eles falavam, não, chega, esse gordo aqui Eu não quero, vamos encerrar a plataforma Vamos encerrar a plataforma. Até porque antigamente era BIM, né, o nome era BIM E Bean. a plataforma era, sempre foi Entre acho firme e forte, né, até então Sim E aí depois que a Microsoft comprou Começou a aparecer esses problemas aí, pode ter sido realmente Uma junção de tudo, né Eu, eu acho que tem alguma coisa estranha Me corrija se eu estiver errado, mas é o seguinte Uns três meses antes de acabar a plataforma, eles lançaram melhorias. Lançaram um servidor novo. Você podia resgatar a sub Rewards. Três meses depois acaba a plataforma, você não ia investir num negócio novo pra acabar que você sabia que ia acabar. Então, sei lá. Tinha, tinha várias funções da hora, tinha o co-stream, né? Você podia fazer duas lives ali simultâneas. Acho que F... quatro, na verdade, né? Quatro. O FTL, quatro. que era sensacional. Sim. FTL. Eu achava a plataforma muito da hora porque ela trazia muita, muitas ferramentas, né? Uhum. Nesse sentido, coisa que, cara, Twitter Twitch tá, até hoje eu não tem o, o básico, né? Essas uhum. coisas assim, essas. essas é, não é novidade, mas essas ferramentas assim, diferentes, né? Sim. Não tem. E, e, eu, e hoje né? hoje você tá fazendo algum conteúdo específico? Tá fazendo algum? Não, Como hoje, é que você hoje, tá? eu tava, hoje, hoje em dia eu tô tentando voltar. Tentando voltar. Que na época eu parei uhum. porque eu tava tendo um. Um, um desgaste no trabalho, né? E aí começou a obra aqui em casa também. Sabe como é que é a obra de pobre, né? Não tem Sim. fim. Exato. É, tá Entendeu? Você não, vai... qualquer obra. Você vai fazer em um mês é demora dois. É. Qualquer obra. Eu, foi puxar o muro aqui pra frente, aí inventou de fazer uma, uma área ali com a churrasqueira. Sim. Aí ah, tem que consertar a parede lá de trás. Ah, tem que ver o, o fosso aqui. Não sei o quê. Aí cada hora a pobre vai arrumando uma coisinha toda hora pra consertar. Sim. E aí não tem fim. Aí, tipo assim. Eu tive que fazer uma obra aqui também no meu quarto, trocar o, o, o ar-condicionado aqui. Ele era de madeira, o, a cuba dele ali, né? Sim. Aí eu cupim, um tive que trocar, botar mármore. E aí ficou obra aqui dentro. Aí me desanimou total de fazer conteúdo. Uhum. Aí agora deu uma melhoradinha no trabalho. É, eu peguei home office. E aí eu tô tentando voltar aí aos pouquinhos. Vamos ver se, se engata. Oh, só, você não precisa falar o local, mas você trabalha em que área que você trabalha? Eu, eu sou assistente administrativo. Assistente administrativo. Isso. Mas é uma empresa na, na área de tratamento de resíduo. Eu, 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 pela sua cara que você falou, Romero, eu pensei que você trabalhava com TI. Eu, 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 é da, da minha <laughs> ah, área, eu pensei eu, eu, que... eu gosto, eu gosto de, de mexer um pouquinho no computador. Na época eu pensei em fazer faculdade de, uhum. de, não, de não TI. Não faz, não faz, não faz. <laughs> Mas acabei optando por comunicação. Embora... É... <laughs> Eu cheguei uns meses atrás e comecei a estudar programação. Hum. Tava querendo muito, cara, aprender programação, começar ah. a trabalhar com Apre... programação. Aprendeu C mais mais para discutir com o babão ou não? Não, não. É. não, não eu, tava, eu, tava, eu comprei um curso de Python, mas não Pô. cheguei a iniciar. E um amigo meu que já é da área, ele me indicou. Ele falou que Python também é ótimo, excelente. Começar, tem alta agora, ele, tem alta agora. É, mas ele me indicou também a pegar o, o, o JavaScript. Não, não vai. Eu, eu recomendo, não vai. Não, paga não, Tirando a zoeira do Java aqui. É uma linguagem que é complicada, é, o pessoal é, é... odeia, mas paga bem, paga bem. É uni... E é universal, né, mano? Serve pra tudo, né? É, serve pra tudo. É tipo, é, tipo tudo. é uma linguagem boa pra você ganhar um bom dinheiro, mas é que o pessoal usou porque é uma linguagem difícil de trabalhar. Sim, difícil sim. de trabalhar, é foda. Mas é boa, é boa, é boa. Python e Java, tá? Então, é bom. Só que eu dei uma parada, mas eu quero voltar a estudar aí, programação. Sim. É uma área boa, uma área boa. Vamos é a área ter... que, era, era do momento, né, mano? Tá crescendo pra caramba a programação, né? Sim. Desenvolvedor. É, é duas áreas. Tem essa área de programação de Python e Java e também... Agora com o LGPD também, segurança de dados tá em alta agora. Tá, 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 tá crescendo bastante. Nós, analistas de sistema, tá se fudendo. Foda-se. Foda-se. Mas vamos dar de sequência que eu bom. Vou... Tem incluindo hoje com cara, com coelho grande coelho aqui amanhã, o pessoal que chegou agora do, agora na metade, a partir de amanhã estará na íntegra esse boteco lá no meu canal do YouTube, youtube.com.br Diego Palmo tem todos os 59 botecos anteriores lá. Se quiser assistir, tem Conti, Capim 360, Vingador Brando, cheiroso, tem todo mundo, gigante nerd, marginal do que box, aquele vagabundo que fica me dando expose lá no canal dele, tá? Não vou mais, ó, oh, eu e a marginal estamos com relações cortadas, tá bom? Porque eles ficam me dando expose no canal dele. E eu não discuto com quem tem menos de 50 quilos, tá bom? Então eu não vou discutir mais com isso, com ele, então, não não discuto mais, tá bom, mas não. Vai com o meu cu de suni e deixa eu em paz, beleza? mas falando, quando eu falei que você vinha aqui, aí eu falei que você vinha aqui, logo falei: "Ah, quero anunciar o boteco, diga, toda quinta-feira eu anuncio boteco, diga, com um coelho lá, o que eu mais recebi nas minhas mensagens do WhatsApp. A gente, ah, vai lá o morto de fome, o cosplay do seu madruga da Xbox, é né? o cara mais feio da comunidade. Quem é esses apelidos que o pessoal te dá aí? Quero nomes, quero nomes. Quero nomes? Quero não. Quero quero, eu te mando depois pra você lá, cara. <laughs> então, eu, cara, eu entro muito na brincadeira. Inclusive, eu fiz um, um cosplay de, de Borá. Borá? Pô, você botou, botou aquela eu sunguinha dela? Tipo, botei aquela. Não, a não. Eu botei a máscara do segundo filme. Hum, não, aquela. A máscara do. Sim. no Covid, sim. né? Usei de sunguinha a máscara. Assim, ah. né? Aquela pose deitadinha dele assim, ó. Jesus, Postei no Twitter, mano. pô. Postando no Twitter. Não, não quero saber dessa foto, não. Não precisa <laughs> me mandar. Não precisa me mandar que eu não quero ter pesadelo. A Bia. A Bia. Inclusive, eu vou dar um esporro nela, que ela não tá aí, né? Era para estar aqui assistindo. É verdade. A Bia falou porros. que vai, vai imprimir e vai colar lá no, no guarda-roupa dela, na porta do guarda-roupa, a tá foto do, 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 do N5 e Backstreet Boys. Jesus, amado. Deve ter sido uma coisa sensacional de ver isso aí, mas eu não quero ver. Não quero ter pesadelo. Não e quero eu, pesadelo. eu não ligo, não, cara. Eu, entro na... eu, eu mesmo me zoo, entendeu? A galera acha que. Mas isso que é o é né? Pode zoar à vontade, mano. Desde que não, não, não ofenda assim, né? Caiu a garrafa né? aqui, Bizarriço, né? Tipo, sei lá, mano. Atacar mesmo, né? Sim. Mas se for zoação, brincadeira, é, é de boa. cara eu mesmo entro na, na pilha. Não, um cara que, teve um campeonato o cara que você organizou, que faz fantasia, né? O cara que faz fantasia de Diborá, o cara tá. Sim. disposto a qualquer zoação, né? Sim. Sim. Ah, mas é aquela coisa, tem que se brincar, pô. O negócio tá. Hoje em dia os negócios, os caras brigam por qualquer coisa, tem que que levar a zoeira. É, tá muito fraco hoje em dia. O pessoal faz zoação de gordo comigo, leva da brincadeira, eu cheiroso, o cheiroso, cheiroso zoa de volta. <laughs> é essas coisas assim. Mas você, teve, você organizou é. o campeonato de, dos mais feios da comunidade, né? Oi, foi um campeonato aí que. chamado The Ugly Awards. Porque você é. tem lugar de fala, por isso, né? É, exatamente. O organizador <laughs> tem a propriedade e já entende do ramo, né? É, PhD, é, é aquilo que dizem, não... né? É aquilo que dizem. O negócio ele tá suscetível ao fracasso se o, se o empreendedor não conhecer o próprio negócio, né? Exatamente. É o ramo ali. Então, como eu tinha muito, muito conhecimento, muita experiência nessa área, eu decidi abrir o The Ugly Awards. E foi um evento que eu não esperava a repercussão que ia ter. Sim. É, selecionei uma galera aí, inclusive mais quatro meninas também. Ah, Foi a, teve uma menina é foda porque tipo assim, né, mano? A gente não é foda de brincar com essa coisa de menina, né? Eu não ia chamar as meninas feias, né? As sim. Meninas... As meninas são mais se sentem mais ofendidas. Com ah, pode ser prejudicada né? fisicamente, você podia chamar assim. Sim. sim. <laughs> é, embora, embora eu tenha chamado a Bia, né? Então. Hum. Na época de meninos chamei foi a Bia, foi a Pietra, né, que infelizmente Sim. é ver a óbito aí. Uhum. A caraca, me deu um branco agora aquela menina Ruivinha. Ruiva. É. Ruiva, Ruiva não, né? ela pinta o cabelo de vermelho com a mecha, acho que tem uma mecha preta assim. É, caraca, metade cara, das né? jornalistas Gamer BR, metade diz, é metade do jornalista do Gamer. cara que tá no chat deve saber o nome depois fala aí. E a Ariel? outra menina também. A Ariel, é <laughs> a <laughs> Enfim, chamei as quatro meninas aí. E da galera dos homens tinha o, o Cheiroso, uhum. tinha o Duff Marginal. Jesus tinha o. Só só nata, hein? Ah, chamei só os, prof... só os profissionais, mano. Eduardo alguma coisa se, falar, se não falou ainda. Isso, falo. é Eduarda. Eduardo, não Eduarda é. campeoniano, né? Camponiano. Não sei, sei quem é, não sei quem é. Eduarda, grande. Eduarda, queremos você aqui, Eduarda. Queremos você aqui, hein? Era Duda, Duda, grande língua Duda, falou a Duda. Ela tá sumida, né, mano, na, na, na comunidade da Duda. tá em campanha, você, campanha acho, mas... agora, tá em campanha agora. Vai, Entrou cara. em política aí. Tá em campanha. Mas boa tipo, é, foi... pra cacete. Ela fica. Meio... Ela fica meio... Saiu lá no. no, no, no como eu digo, Cup do. Do Tiff do, do ano passado. Ela me jogava é. pra fora todo dia. Ah, vai tomar banho. Tudo. Grande. é foi uma brincadeira que, que eu tive um, uma ideia assim, né? Fazer uma coisa diferente na comunidade. Que não envolvesse videogame, né? Aí chamei uhum. a galera pra participar. É, entrou. Oi, deu branco também. O cara parceirão. Esqueci o nome dele, velho. Lá da Austrália. Da Austrália? É, que a galera dizou ele que ele parece a Maria Betânia. Maria, Maria Betânia? É, o cara do Reilo aí. A galera do não, de não, Olha que falei, ele é outro. Que o cara da Austrália parece a Maria Betânia e joga Reilo. Porra, você, você tem que ganhar. JCNG, né? Esse tem que ganhar, C, não, C, não, já ganhou, já voto nele já. O cara é da Austrália, parece a Maria Betânia e joga Reilo. Porra, se votar no PT, tá com o corpo de bosta. E ele figurou ali, mano. Acho <laughs> que né? chegou até as semifinais ali, mano. Semifinais? Quem ganhou? Quem ganhou foi o. Foi o copião. Copião? Quem, Foi o copião. É, o que eu te falei lá em off. Eu não vou citar o nome dele. Ah, tá. tá. Entendeu? Oh, tá. Mas copião. quem chegou, quem chegou e... na final? Foi o cheiroso, foi o cheiroso. cheiroso. E... Só que houve uma treta aí na final, que é o seguinte: hum. é... a gente tava fazendo a votação, né? Aberta ao público ali. Eu acho que o cheiroso, e... o cheiroso perdeu no desfile, eu acho, na hora. Né? Porque tinha fim de pé, não? Né? O que, que acontece? O... Foi na... Eu não lembro agora qual foi a ordem, velho. Mas a gente tava fazendo votação e tinha como você faz... dar um voto extra através de bit. Né? De bit, de... de pontos do canal também, que é gratuito, né? Uhum. E. E quando você abre essa votação. Na hora... Não sei se você já fez isso na Twitch. A Twitch ela... Ela já cria um padrão sim ela que... ali ela te, ela te dá, é um ela, te dá o... ela te dá ela te dá isso e aí quando eu abri eu esqueci de alterar esse padrão aí sim, a galera sim. a galera reclamou a galera rec... acho que... eu acho que foi isso aí a galera reclamou bastante e aí, o Cheiroso acabou ganhando o Cheiroso uhum. acabou ganhando e ah, aí, pediram ouvindo, pra falando... aí pediram para refazer ah, aí pediram para não eu tô tentando lembrar aqui porque faz muito tempo velho isso aí, acho que foi final de 2019 foi final de 2019 se não me engano e aí a galera pediu, protestou lá, não, não, não sei o que, não tá certo, porque todo, todas as votações antes foi diferente, agora na final mudou. Eu falei, não, não mudou, pô, porque eu nem tinha reparado. Sim. Eu falei, não, vamos refazer aqui. Aí a gente refez a, a, a votação lá, aí o, o outro rapaz ganhou. Uhum. Aí a premiação a, pro vencedor era. Você tinha premiação? Tinha 50 reais, né? O, o cara não. O cara não vai ser feio de graça também, né, mano? Pelo menos ter um. Um agrado na vida, uma felicidade um de na vida. Uma felicidade na vida. Eu, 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 até eu acho, eu acho. Edição. Vamos fazer o seguinte, vamos combinar uma segunda edição pra você fazer. Eu pago a prostituta pro cara feio. O ganhador leva uma prostituta. Ó, oh, promessa é dívida, hein? Já que o cara é feio e não pega ninguém, a gente dá um presente pra ele se divertir numa noite. A gente faz isso. Beleza, e o Márcio tava querendo participar também, o Márcio já tava na lista aí de pré-candidato, entendeu? Uhum. Se for uma menina que ganhar, eu vou de Google Boy lá. A gente vai na BGS lá, a gente reserva, não, eu vou de Google, bota minha tanguinha do Borat né, e vou. Pô, mas aí a menina não vai ganhar um prêmio, pô, vai ganhar um, um ônus. Ah, mas gordinho você sabe que é dois prazeres. Um canto sobe em cima, outro canto sai, né? Então você, você não vê, você fica... E ainda tem a diversão do pula-pula, né? Exatamente, né? Exatamente. Aí vamos elaborar, dá pra elaborar sim, mano, uma outra outra brincadeira dessa aí, a galera curtiu bastante. Aí, da hora, da tô... hora pra movimentar isso aí, cara, brincar com isso. É porque é uma coisa, eu, na época eu tava bolando o um campeonato de, de jogar mesmo, né? Uhum. Sei lá, um guiz, um relo, qualquer coisa aí. Ah, mano, isso aí tá todo mundo fazendo, fazer uma coisinha diferente pra, inclusive pra interagir, né, com a galera sim. da... Da comunidade aí, fica uma coisa diferente, uma zoação, uma brincadeira, acho que, peraí, chegou uma mensagem aqui, é, acho que é uma coisa diferente, né, e tipo, eu nunca tinha visto ninguém fazer nada do tipo, né, pelo menos não dentro da, da comunidade de... de videogame aí, Sim. e foi uma parada super certo a galera curtiu demais, caralho, foi a live que teve mais gente, mano, que eu fiz, teve... chegou umas 300 cabeças. Eu 300 de cabeça, não. mais ou menos. Mas essas coisas que você faz, cara, é legal fazer, porque é o seguinte, daqui a pouco não vai falar sobre isso, mas eu vou dar um, meio que, um, meio que um, um, um drop aqui. É coisas que, que quem tem que fazer não faz, que é, por exemplo, Xbox VR, movimentar com Sim. coisas diferentes. Pô, você faz um negócio desse, você é dá hora pra cacete. O pessoal vai engajar, o pessoal vai querer participar. Tem, o, tem um perfil no Twitter, o People Awards, que faz votação de melhor streamer. É, pô, é, uma coisa diferente que, pô, que podiam fazer. Mas essas coisas que você faz é da hora para fazer, é da hora para movimentar. O pessoal engaja, porque o pessoal tá órfão do bagulho. Sim, aí o pessoal, aí quando saía, acabava a votação e fechava a live e tudo mais, né? e fechava a chave lá, quem passou, aí postava no Twitter, aí vinha todo mundo zoar. Pô, não sei o que, o plano ganhou mais feira não sei o que <laughs> tipo assim, gerava muita interação da galera. já muita gente de fora que nem me seguia, nem interagia. Foi lá e zoou, brincou também, entendeu? Sim. Foi, foi bem da hora. Eu tô pensando, vamos ver se dá pra, pra organizar isso aí de novo, que foi uma parada muito diferente que eu curti bastante fazer. E aí então, a gente olha. organizou, tinha um a gente, tipo. tipo era, pra, era como se fosse um, um, um campeonato mesmo. A gente, eu juntei uns amigos aqui, a gente fez um, um, um jurados, né? Tinha um jura, os não jurado jurados, os comentaristas, né? Quem que era os comentaristas? Era. era o Serjão. Grande Sergão. Queremos ser aqui, hein. Sergião, Sérgio gente boa demais, mano. Parceiraço. Um cara que eu conheci através do Xbox, mano. Graças uhum. ao Xbox, eu fiz foi. um grande amigo aí. É, era ele. O, acho que o Duff também tava. O Duff e é outro. Queremos ele... ser aqui, Duff. O Duff, Duff ser aqui. Tá... É só chamar que ele, ele vem. O Duff é meio enrolado lá, mas... Vou organizar direitinho. Oh, na BGS, aí. acho que teve, acho que foi 2019. Se ele, ele foi, eu acho. Só que a gente não se, não se conversou lá. Ele foi lá com a gente boa pra cacete. É, yeah, inclusive fizeram aquela a big foto lá, né? É a foto, do tá, foto game lá, score lá que é, game é. score. E, e foi isso aí, mano, foi a parada massa pra caramba. Da hora, Sérgio, da hora. o Duff, engano, acho que o Lord, Lord também tava. Lorde loginete. Como comentarista lá. E tipo, aí aparecia a foto lá, a gente tecia comentários, né, fazia Sim. descrição lá do do competidor, né, destacava a feiura, os, os, <laughs> as, a, os como é que se diz a Categoria A falta de beleza Da é. falta de beleza A gente exaltava ali aí, Tipo assim, ah, se parece com Zoava, né, ah, se parece com Não com, com sei quem, entendeu aí, Exaltava um defeito da orelha, do nariz Alguma coisa assim, <laughs> do cabelo E foi uma coisa legal Porque assim, todo mundo levou na esportiva, na brincadeira sim, mesmo sim. A galera sabe que não era de maldade, né sim, sim. A galera sabe o pessoal tava, Mas tava teve... focado em se divertir e Isso, isso. Mas é, teve uma galera aí que se doeu, mano. Teve? teve uma galera aí que se doeu. Como assim? Teve se doeu? Um... Ficou particip... bravo? De... É, teve um dos participantes aí que, que se doeu. O, o A parte ganhou lá. E, inclusive, ele já era, já era. Já tava meio atravessado assim com a gente, entendeu? Com a galera lá hum. do canal. Ele meio que participou de má vontade. Mas a gente não sabia. Ele, ele tava de má vontade, mas a gente não sabia, entendeu? Ele Sim. e os amigos dele lá. E aí, depois, quando estourou a, a treta aí, que ele, que ele revelou isso daí. Que entrava na, na nossa calça para ficar escutando, gravando as conversas, entendeu? Porra. Pra depois tentar dar um expose, mas tipo. Tentou jogar um contra o outro, foi uma Sim. infantilidade, sabe? É, é? né, pô? É. Só que todo mundo é amiga, é parceiro, mano, é unido, a gente sabe, e quando tem que falar mal, a gente fala mal na cara mesmo, entendeu? Não é falar hum. mal, mas é fazer uma crítica, né? Falar, pô, faz mais isso não, não sei o quê, pô, não gosto que tu faça isso, pô, não. pode melhorar aquilo ali, aquilo lá, entendeu? A gente, quando a gente fala, a gente critica, a gente critica na cara, a gente não. É. Pra quê? A gente fala pra quê fazer? Que é porque, tipo tá é assim. assim é porque a pessoa não tava na hora, a gente fez uma crítica, ele achou que a gente tava falando mal pelas costas da pessoa, mas a gente já. Uhum. Aquilo que a gente estava falando pelas costas, a gente já falou na cara dele, entendeu? Sim. A gente só tava conversando. Mas não é aí... falar pelas costas, cara. Esse, por exemplo, nós estamos aqui em live, Tem, eu sei lá quantas pessoas assistindo. Não é falar pelas costas, é tá falando é, Quem sabe é, que é. a pessoa pode assistir Ou tá assistindo E a crítica pra ser, ah, pô, sei lá Às vezes é um toquezinho, não é nem crítica É um toquezinho, pô, se o cara é teu amigo Você chega e dá um toque, pô, cara, Esse aqui, pô, você né? então, vacilou ali Mas agora quando é o cara pra... Vem na maldade, daí é foda daí é é, O pô. cara tentou plantar a discórdia, sabe O cara falou, ah, pô, chegou pro Dan e falou Pô, ó, o Serjão falou isso de tu, o hum. Coelho falou isso de tu Aí a gente chegou Pro Dan e falou, pô, Duff. A gente já cansou de falar para você na tua cara, pô, que, que problema tem nesse daí? Ele não, é maluco querendo jogar um contra o outro. É o, o leve trás, eu acho que é o pior. né? o leve trás. É, esse é, que é o problema. Quando eu tenho problema com, com alguém, eu chego e converso na, na disciplina, entendeu? Ficou de leve trás não. Mas você, tem, tira, tira, sem falar desse, desse assunto, aí, desse que nós estávamos falando agora, você tem muito desenvolvido muita treta aí, de Xbox. Ou é só um cara mais de boa? Cara, eu me considero um cara de boa. Eu, pelo menos que eu saiba, eu não sou brigado com ninguém, a não ser que alguém seja comigo, né? Sim. Mas eu não sou brigado com ninguém da comunidade Xbox. Aham. Uhum. É, eu não tenho inimizade, tipo... Ah, não tenho um... nada contra ninguém, não. Agora, já, assim, é porque eu participo né, do console War, né? Sim. Então, tipo assim, eu gosto de zoar muito Playstation e sonistas e tal. Uhum. E sempre vem um, né? Querer me zoar também, xingar lá no Twitter e tudo mais, mas é tipo de pessoa que eu só. Entra, entra por aqui e sai pelo outro ouvido e. Sim. Eu não levo pro coração não, os caras acham que, que vai atingir, mas. Bando de pobre diabo. vamos <laughs> dizer. o Sérgio. Aí, você falou três vezes o nome dele, no do Duffy. e apareceu o seu Duffy aí no canal aí, ó. Salve, Duffy. Aí, aí, ó. Salve, Duff Ô, tá querendo que... ser aqui, hein, Vem aqui tomar uma cevada comigo aqui, ô, Duffy. Salve aí. O... Mas vamos agora, vamos agora, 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 agora vamos te botar com o hein? Agora vamos te botar ah, eu com gosto, o eu gosto. Hum, Um ou outro. Eu te dou duas opções. Te dou Sim. duas opções, você tem que escolher uma ou outra? Sim. Beleza? Preparado? Não tô sabendo de nada, não tô sabendo de nada. Não, o não, não, não. É. Tem... Pessoal, o pessoal que tá no chat, ó, antes, eu só falei que ia ter esse, esse quadro, mas eu não falei nenhum assunto pra ele. É tudo de Ninguém surpresa. Tá é tudo então, de surpresa. Peraí, é, pera é deixa eu pegar minha cerveja lá pra pega preparar. A cerveja, pega a cerveja, hein? Pega, busca a cerveja e agora vamos, agora vamos, vamos ver o ele ficar de quatro pra mim aqui, hein? Vocês vão ver ele ficar de quatro pra mim agora aqui. Salve, Duff. Bora, bora. Depois eu mensagem, não é combina lá, Salve Murilo, que chegou pela primeira vez no canal. Salve aí pessoal Gayton, então, Adriano, Marcos, o Marcos Mufo e também o Marcos Sabino, que tá sempre com nós aí. Muito obrigado aí pela presença nesse vídeo de Chanel. Tem que chegar agora, a partir de amanhã, estará na íntegra esse podcast lá no meu canal, youtubecom Diego Palma. É só, só ir lá e acompanhar. Se inscreve, deixa o like e faz aquelas porra toda que tem que fazer, beleza? Deixa ele preparar a cervejinha dele. O Duffy só tem um problema, hein? Ah. É, ele é estrelinha e ele cobra pra aparecer em programa de. Ah, ele cobra? Aí, cobra. Hum. Eu não sabia disso, hein? Né? Estrelinha. Mas você tá, tá patrão também, hein? Você tá tomando aí a corona, hein, rapaz? Você tá, tá patrãozinho, bem. hein? Você tá patrão, Ai. hein? Ah, viu? Você tá, tá patrão, hein? Cobra uma tá mamada? Uma boa, né, não, mas eu bebo, eu bebo qualquer cerveja, pô, não tem frescura, não. Ah, não tem frescura pra cerveja? Não. Então. Bebo o que tiver, mano. Kaiser, Taipava, Glacial. Esses que, é que é do que bom. Esses é que é do bom. Vamos lá, um ou outro, hein? Um ou um outro. outro. O que, que é pior? Fazer console war sem ter o um console ou ter a gamertag trancada? Console, ó, oh, sem console tu é tag trancada. Cara, isso é difícil, hein? É, então é, O é. que que é pior? O que que é pior? Cara, eu acho que... Não vou dizer sem um console, é sem um... literalmente sem um console ou sem jogar? Não tem console. O cara, pode... é o cara pode não ter console, mas jogar via cloud. Hum. É. Não, eu vou deixar você decidir. Eu vou deixar, eu não vou dar eu... ouça... Eu acho que é o pior. O pior é fazer o, o cara fazer o Flame ou console wall, de forma geral sem jogar, né, mano? Então. Independente se tem ou não console. A, a GT trancada é. É. é indefensável, né? Hum. É indefensável. É, porque Agora, esse cara é tranca Game é Tag e tem alguma coisa a responder, né? É, indefensável. Isso aí não tem como. Isso aí não, não tem desculpa pra isso. Sim. Agora, sem console é relativo. Que o cara pode não ter console por N motivos, mas jogar, né? Então. Jogar. Agora o cara que tem a GT trancada, você sabe se ele joga ou não? Nem isso você sabe. Então. Então. então, Os dois é fora, cara. Os dois eu, é fora. Eu acho, é, eu acho uma escolha muito difícil, velho. Eu acho uma escolha muito difícil. E qual que você fica? Você vai ficar em cima do muro, hein? Eu vou, eu vou na terceira via. Você vai na terceira via. Terceira... Ah, isentão, isentão. Eu vou no cara que... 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 É, faz aí a guerra de console. E, e não, nem GT trancada, nem console, ele não joga porra nenhuma. É tá um cara que tá ali só pra querer entrar na brincadeira, mas não entende nada, não joga porra nenhuma. É mais conhecido como Caixinha do Twitter, né? Caixixinha de, de, de Twitter. de Twitter, de rumor, é caixa é, é de Twitter. Tudo, né? <laughs> Vamos lá. Você sabe que eu sou o cara do GamerScore, gosto de Gamerscore, sempre fiz conquista, sempre. Gostei, já chegando a quase um milhão e meio de conquistas. E o cara que, o pessoal que é do, do aí do, do mundo de conquista sempre teve uma treta desde muito tempo atrás, que era GRN e Arnaldo Decar, sempre brigando. só os aquela... dois no Brasil. Era não, sim, é a maior a que ficou mais famosa de briga direta, um xingando o outro, né? Então eu queria saber, você é Tim Arnaldo Decar ou Tim GRN? Cara, eu não. Eu não, não tenho nada contra você pessoalmente, tá? porque eu nunca troquei uma ideia com nenhum dos dois. É... Talvez com o GRN eu já cheguei a conversar assim bem superficialmente sobre alguma coisa lá, mas eu nem me lembro o que, que é. Assim, eu não tenho amizade com nenhum dos dois, então. Mas assim, eu não, eu não vou muito com a, com a cara, com a postura com, com o DK. Uhum. Entendeu? Até por conta da, de jogar em equipe, essas coisas todas. Né? E o GRN também não sei se ele jogou em equipe ou não. né? Até hoje, não. acredito eu que nunca foi revelado isso, mas até que se prova o contrário, né? E é, eu não boto a minha mão no fogo por ninguém. Sim. Mas o DK é um cara que eu realmente não. não curto, não. Curto oh. não. Ah, tá, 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 tá de boa, tá de boa. Vamos pro próximo agora. Vamos lá. O que, que é pior? O Pix na descrição, criando conteúdo pra comunidade ou R$65,00 no gemidão? Oh, quem, quem é isso aí que cobra R$65,00? Ah, você não conhece? 65 o gemidão? Ô, oh, tem uma famosa que streamer inteira. aí que cobra R$65,00 para um gemidão. Você não conhece essa? Cara, eu acho, eu acho que eu sei. Ah, então o que, que é pior? Ter o Pix na descrição criando conteúdo pra comunidade ou, ou 65 reais no gemidão? Ah, se o eu, Pix eu tá na cobro, descrição. Eu não. cobro 25 pelo gemidão aqui, tá? Só pra dizer. Eu, tem desconto do, é do desconto. desconto do gordão. Se o Pix tá na descrição e o cara não joga porra nenhuma, isso aí é um problema, né? Agora, agora o cara monetizar um trabalho dele, né? Ele joga, faz live, faz conteúdo. E realmente né, é provado ali tudo que ele faz. Tudo que ele fala não é só por falar, só para ganhar dinheiro, né? É... Aí sim é um problema. Mas, cara, pagar, cobrar por gemido, eu não vejo nada contra, não, mano. É conteúdo, né? Claramente. É, é, tipo, cada um oferece o. O que pode oferecer, o que tem de melhor oferecer e paga quem quer, entendeu? E quanto você cobraria ah, por um gemidão? Cara, depende. Dá, depende, ah, depende, da... de depende de quem tá é, pagando. É... Não, <laughs> depende, depende da, da entonação, ah. da, entendeu? Do tipo de gemido, da duração. Ah, também. tá. Até o contexto da gemida, né? É, claro, é, o contexto claro. da gemida. <laughs> Pessoal, se do estar, aí, né? pessoal do chat pegou, aí, ó, pessoal do chat pegou. Se vai estar alguém por cima, entendeu? Exatamente, ah, tá cara. por cima, mas depende, né? Hum. <laughs> Muito bom. Mas pra mim, o pique na descrição do cara que tá só realmente pra... E que, assim, pra mim, cara, particularmente, nada contra. Não, não é errado a pessoa querer ganhar dinheiro, entendeu? Sim. É, a gente vive num mundo capitalista. Mas o cara se passar por algo que ele não é, que ele não faz, aí eu vejo um problema, entendeu? Uma falta de ética, no mínimo. Uhum. Não, é. não, mas a gente zoa aqui, a gente brinca, mas cada um cria o seu conteúdo, não tem nada contra também, Tempo. Se, tá, se tem isso, é porque tem gente que compra, tem gente que consome tem gente que gosta. Sim. Cada um faz o seu, tranquilinho. Até a menina do Gemidão já dá mais convidada para vir aqui também, porque a, quer, porque a gente quer o gemidão ao vivo no Boteco do Chegão. É Exato. Mas eu, eu achei caro esse gemido aí, entendeu? Acha... É. Eu achei caro. Meio caro. Né? Pra sair um desconto Black Friday né, a gente paga. Pô, se pelo menos presencialmente ali no ouvidinho, né? No pé do hum, ovidinho né? Exatamente. Já Tem imaginou né? imaginar marginal chegar no seu ouvidinho para dar o um gemidão? Uma mãozinha assim na perna, na coxa, entendeu? Aí mãoz... vale o preço. Aí vale o preço. <laughs> aí vale. Daí tá valendo. Daí tá valendo. Vamos lá. Agora eu quero, agora aqui. Um ou outro. Halo ou Gears? Gears. O Forza Gears. Guia, não deixa nem de falar. Guia, Guia é meu jogo preferido. Não tem oh, não, não eu, eu, ninguém. Embora atualmente tenha jogado Magical Infinity, mas. É porque é o jogo mais novo, né? Mais atual, que tá mais. Uh -huh. Novidade nova aí, entendeu? Então é o que eu tô mais jogando. E... Mas Guia é meu... é meu. Foi um jogo que eu descobri assim, né? No Xbox One. Uh, graças à retrocompatibilidade, eu pude jogar a franquia original. Uh -huh. E, cara, eu perdi as contas de quantas vezes eu já zerei cada jogo do Gears. Eu zerei a Ultimate Edition, tanto no console como no PC também. PC Master Race. Sim, não, é. não é Master Race, <laughs> não, mas roda, roda bem, roda bem, roda tá Vai jogar ds trem Cara, eu. Ó. e ó, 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 ó. Ó. olha, olha isso. daqui, que... eu joguei, acho que não joguei nem 30 minutos, velho. Não tanquei. Não vai. Não tanquei, velho, sincero. Pela zoeira, eu até gostaria de ele ter na GT, sabe? Qual é, é zerado? Mas Sim. eu acho que não dá, velho. É, eu olhei as conquistas lá pelo GT é tá tranquilinho. Também é, é só andar, é porra. É só andar. É só andar. So, o, resto o único que não vai conseguir fazer isso é o cheiroso. Mas fora isso, o resto todo mundo faz. É, isso aí. É... Humorismo. <laughs> Eu não sei, eu, eu tô pensando ainda, mas é um jogo eu que eu, cara, eu botei aqui, eu achei. Não, não é não vou nem dizer que o jogo é ruim, porque, cara, eu não joguei nem meia hora, sabe? Não dá pra avaliar o jogo como um todo. Aí, uhum. mano, botou o personagem ali num, num bagulho, numa área quilométrica, só, só pedra, só chão, e tem que ficar andando, eu... isso aí não é pra mim, não, velho. É que o, é o jogo não é pra todo mundo, o jogo não é pra todo mundo. Isso não é pra todo mundo, é <laughs> para <Você risos> todo mundo. Você gosta de futebol, Coelho? se eu gosto seu se jogo você gosta de futebol de acompanhar time de Cara, você torce pra alguém quando quando eu era mais moleque eu era meu entretenimento favorito sabe qual é futebol uhum. e ia em estádio pra caramba jogava muito futebol na rua em quadro em campo eu era eu fui criado assim, brincando na rua moleque de rua né Uhum. Então, futebol, pra mim, como praticamente a maioria dos brasileiros, né, era uma paixão. Hoje em dia eu parei, desde quando eu comprei o Xbox aí, que virou meu entretenimento principal, Sim. eu parei um pouquinho de acompanhar futebol. É, mas, mas você torce pra quem? Flamengo, Flamengo? É o Flamengo. É o Flamengo. Eu, o Flamengo tá em alta Flamengo. agora. Flamengo. Tem alta. É, desde 2018, né? 2018, é, o Flamengo, Flamengo, Flamengo tá em alta agora com o Dorival aí. Deu, o Jorge Jesus tava aí? deu aquela deu, porra, deu aquela moral do caralho. caiu e agora voltou o Dorival. Agora, o pessoal até queria que o Jesus voltasse mas o Jesus, Jesus já, já não pertence mais a esse plano parece que eu torci um pouquinho torci um pouquinho o nariz né, por conta do Dorival. mas me surpreendeu eu tenho aqui essa camisa aí ah, é. ó Adidas tenho essa aqui também acho que essa aqui era essa aqui era a mais nova ó oh, é? Tem essa aqui que eu comprei também. Oh, o modelo, oh, oh. modelo retrô. E essa aqui que é o do título do Brasileirão de 2000 e... 2009. 2009 que ganhou em cima do meu Grêmio. Você... É, adiante... Que nós entregou, na verdade. Nós entregou. Tava lá no Maraca. Nós entregou. Você sabe que nós entregou esse jogo, né? Ah, pra ferrar com, com o Inter, né? Exatamente. Você acha que o Grêmio vai ganhar o jogo do Flamengo pra... pro Inter ser campeão? Ah, pelo amor de Deus. Aí comprei aqui, ó, o controle Daqui, do Mengão. Olha aí, aí, ó. Mengão, ó! Oh. Não, eu queria que fosse preto aqui atrás, né? Aí não, é era branco, era... mas é bonito, bonito pra cacete. Mas aí agora eu te pergunto: você que é flamenguista, daí eu te pergunto. O que, que é pior? Perder uma final da Libertadores pro Fluminense ou cair pra segunda divisão? Cair pra segunda divisão, sempre. É pior? Claro. O time oh. grande não cai, pô. Ah, mas perder uma final para o Fluminense, a final ah, de Libertadores, é ver... ah, o Fluminense, isso, isso, óbvio, isso é vergonhoso, isso é humilhante, isso é, pô. Acho que pior do que para o Botafogo é, é pior do que pro Fluminense, é pior do Fluminense do Botafogo na ah, final. Mas Botafogo você não tem torcedor para zoar é tranquilo, você vai <laughs> tranquila. Ah, não beleza, você não vai ser zoado, <laughs> não vai vem. ser zoado. Isso é. A vergonha é perder por um dos piores times do, do Rio de Janeiro, né? Olha, não, não, né? não fala mal do Vasco, não fala mal do Vasco. Não fala mal do Vasco. Não <laughs> não Mas eu acho que ele cair pra segunda divisão. Quando eu era mais, assim, fanático pelo Flamengo, né? Pelo futebol e si, acompanhava mais. Sim. Cara, eu tinha, eu tinha um medo do caralho, mano, do Flamengo cair pra segunda divisão. Hoje uhum. em eu não, eu não ligo, não, porque eu não sou flamenguista de sofá assim, vejo um jogo ou outro, entendeu? Uhum. Ô, Coelho, posso te pedir um favor? Claro. Seguinte, ó. Você sabe que nós estamos tomando suco de cevada. O que, que o suco de cevada faz? Faz a gente mijar. Ah, aquela tá, é enchida no tanque, né? Eu preciso mijar. Você consegue tocar a live aí por 20 vai lá, segundos? Vai lá, lá, que eu vou... Você consegue 20 tocar? 20 segundos só? Ah, mas é igual rapidinho? uma... Tri... É igual uma tripada minha. 20 Pô, segundos. É... é 20 segundos. Com um tanque desse aí, esvazia rapidinho? É, a panela é pequena, não é? fica tranquilo. <laughs> a tranquila. é tranquila. Beleza, vai lá, vai lá. Segura e lava a mão depois, então, né? <laughs> Segura aí, vai, nome já vai. É, agradecer a presença da galera aí, o Leon, não é Leon, né? É Leoneri, Leoneri. Massa Crazy, Gator, tamo junto, Gator. Gator que é o viva microsoft a Microsoft. Petgo, Petgo é por causa do, do, do Petcovich. Marcos tá aí também, Marcos Sabino, Marcos é, Mufc, Ítalo, salve, Ítalo. Dinho. Adriano também tá aí. Salve, Adriano. Beleza. Sairon, salve, Do Dufão. Cara, eu, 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 eu tava falando com ele, tava conversando em off que a gente já abriu a live. Opa! E Muito ele bom. falou, né, sobre o banheiro, já sair, não tinha problema nenhum. Não, eu falei, não, o, o meu... A minha esvaziada de, de, de tanque hoje eu já dei e eu nem sentei no vaso. Nem c tem no vaso. Fiquei de, de cocora assim, entendeu? Que é pra não sentir o gelado. E... Voltei, voltamos já. Falei que era 20 segundinhos? 20 segundinhos. 20 segundinhos, 20 segundinhos. Agora deixa eu, pegar, deixa eu pegar minha anotação aqui. Que minha anotação agora aqui. Ah, eu preciso da minha anotação porque eu já tô meio bêbado, e eu preciso anotar aqui. O, o que, que tá durando mais? A vacina de reforço do Covid ou os remake do The Last of Us? A pergunta é. É porque eu fiquei meio por fora. No começo eu acompanhei bastante. Mas ainda tá tendo dose de, de reforço. Já tá, vez, tá, tá, tá. na quarta e já tá começando na quinta. É, cara, eu acho que a vacina tá ganhando, hein? O remake do The Last of Us já. Não. Eu acho que a vacina tá ganhando, porque The Last of Us, o remake tá, tá, tá na terceira vez do jogo, né? A vacina já tá indo pra quinta já. <laughs> o remake tá quase lá, hein? O remake vai alcançar, vai alcançar. <laughs> Agora é o seguinte, hein? Essa aqui é só pros amiguinhos do pessoal da Xbox BR, vai saber. Vamos ver se você vai saber. E... O que, assim, que amiguinhos da Xbox BR. Ah, você vai saber a hora que eu perguntar. Vamos ver Olá. se você tá ligado. É a patotinha da Xbox BR. Tá Exatamente, falando. a patotinha da Xbox BR. O que que tá matando mais? O coronavírus ou o console war? É. Pela risada ele sabe do que eu tô falando. É, é a pergunta irônica, mas é, é engraçada, né, mano? Porque... É aquilo que sempre se mostrou, né? Sempre... A galera sempre fala e o tempo vai provando, né? Às vezes nem precisa de tempo, né? Na mesma hora ele já, já se prova, né? A galera que é contra console War, fala mal de console War, Flame War de forma geral, de, de fanboy, né? Vamos uhum. assim. A galera que julga, ataca pedra e tudo mais, recrimina. Mas tem o passado igual, faz a mesma coisa, entendeu? Às vezes um passado muito longe, ou um passado recente, entendeu? Ou a galera que acabou de sair do Flame War, quer virar o insentão. Né, e paga de moralista, aquela coisa toda e acho que é pior ainda, né? Então, cara, eu não, eu não me misturo com essa galera que que, que sai do flame War e, e quer voltar a ser o limpinho ou ou banca de de digamos assim, o paladino aí, né, o cara uhum. que é o certinho. Eu, eu não costumo me envolver. Eu pelo menos não tenho amizade com ninguém que é assim. Sim, entendeu? Nada contra, mas nada a não favor, mas eu não me misturo, entendeu? Eu não me misturo, porque eu não acho certo. Né? O cara julgar algo que ele, ele já fez, ou que até mesmo ele faz, mas acha que é brincadeira. que o cara, quando ele, ele faz o, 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 a zoação, para ele não é console Op ele é só uma brincadeira, só uma uhum. zoação, né? Não, não fiz nada demais, é só uma piada. Ah, para é ele, ele é piada, a gente, a gente não é, né? Ah, é os é. falso moralista, né? Os falso moralista. Tá, o cara que fica, às vezes, ah, eu não faço flame, eu não faço flame, né? na hora que tem oportunidade ele dá aquela cutucadinha lá, não, claro. mas não é flame, é uma pedinha. É claro que faz, porque por N motivos, né? Por N motivos, e um deles é, é atrair ali um engajamento, né? A gente sabe como é que é essa galera aí. Sim, não é. Exatamente. Uh, dá um salve aí pro Bruno Souza e pro Azevedo que chegaram agora aí. HP Azevedo, tamo junto. Ele tava lá no Discord do Fão perguntando, pô, quando começar a live me, me avisa lá. Eu mandei lá no Discord. Ô, oh, Azevedo, chegou atrasado, caralho. Pô, <laughs> tá desculpado. Beleza? quiser acompanhar Azevedo a partir de amanhã no meu canal do youtube.com. youtube.com.br acho que eu não falei isso hoje, é a primeira vez, então. Obrigado. O... Vamos agora então. O coelho passou com dignidade, um ou outro. Agora. Foi bem, foi bem, bem, foi bem. Foi bem. A... Sa... o, o bonetei. Você não foi bem. Você não foi bem. Fui, foi fui, fui bem. sincero, cara, eu fui sincero. Você foi a um Arso, mano. Você foi Tá um <laughs> <laughs> desculpado, desculpado, Salve, Evandro. Grande Evandro. Agora, tá preparado pra virar tonista aqui na live? Cara. Alguns aí já dizem que eu sou sonista, né? Então, hum, tá de hora, você não alguém, nada não. alguém diz que eu sou sonista. Como assim? Não, al alguns, alguns dizem que eu sou sonista. Mas né? por quê? Não, porque assim, eu. Eu, eu comprei o PS5, né? Também, um pouquinho pós-lançamento ali, na intenção de gerar conteúdo, que eu tava. Eu tava inativo né, nos canais e tudo mais. Prepara o aí. Prepara o corte. o ele <laughs> disse que eu o um PS5 pra virar Influencer de Playstation. Pode preparar, preparar o corte. E aí, tipo assim, foi aquilo, aquilo que, que eu falei, né, mano? O Series X foi o primeiro console que eu tive Day One, né? Uhum. E, e, e é muito da hora, muito legal você ter as duas plataformas e fazer o um comparativo ali, né? Fazer o um comparativo, mostrar o que é melhor em um, o que é pior no outro, entendeu? E eu tava nessa tava nessa intenção aí. Só que eu comprei o console e acabei não, não conseguindo voltar com o canal. Uhum. né? E aí, e aí eu, eu cheguei a rifar o console, foi até o Massa que tá aí no chat, ganhou. Uhum. 35 conto, ele ganhou o PS5, acredita? Mas se foi Comprou. prêmio ou foi. Será é, que não. dá pra ir, prêmio, prêmio? A mais pra uma oferenda, né? É, nesse frio ele tá gostando, porque <laughs> deve estar tá esquentando a casa pra caralho. Não, mas ele, ele, eu nem cheguei a mandar o console pra ele. Ele falou, não manda essa bomba pra mim, não. Ele, manda, ele <laughs> falou pra mandar pra um amigo dele, que um amigo dele ia mandar o, o Series X pra ele. Olha saiu ganhando, então. Saiu. Tá ganhando. ganhando. Saiu ganhando. Não, tá, aí... não tá se emocionando, mas saiu ganhando. Ah, eu falei com ele, cara, pega aí, pô, já, já que ganhou, joga aí um pouquinho, tem os jogos aí, assina a Plus aí, joga aí as paradinhas. Às vezes curte, mano, não tem problema nenhum se você curtir um jogo da Sony, isso não é pecado, não. Hum. Entendeu? Aí, não, não, quero essa porcaria, não, não sei o que. Ah, então tá bom. Aí eu fui e mandei lá pro, pro amigo dele lá pra ele receber o Siris X. A hora. E foi, A hora. E foi uma merda, porque tava em período de pandemia, tava foda, mano. Sim. Pra eu sair de casa e no correio, entendeu? Assim, tava na, na pandemia braba. Foi 2020 isso, não foi mais? Foi 2020. Tava num período Bem crítico nós. mano. E assim, tava tudo fechado, entendeu? Aí, tipo, demorou bastante. Aí deu morro lá, o cara. Tava querendo, não querendo mandar o Series X pra ele também. A gente tava querendo vender alguma coisa assim. Mas graças a Deus consegui mandar. É, demorou um pouquinho, mas consegui mandar. E aí, ah, o assunto do Sonista aí, né? Hum. Foi isso, cara. É, eu tive o, o primeiro Play. é o primeiro, ple... assim, excluindo o PS1, o PS2, que isso aí praticamente todo mundo teve, né? Porque Sim. praticamente não, não tinha outra coisa. Era o mais popular aqui no Brasil, era o que tinha, né, mano? Mas acessível. Escolheu... A gente não escolheu o preço que a gente preferia. Era o que tinha, né? Basicamente. É, mas meu primeiro console foi o Super Nintendo. Uhum. E, e assim, o primeiro Playstation, de fato, que eu tive, foi o PS4 em 2016. E foi a primeira vez que eu joguei um jogo da Sony. Hum. Qual que foi, foi, o? Da Sony. foi o jogo? Foi o. Adivinha. Foi o que veio no bando, né? The of Us? Não, foi o Uncharted 4, né? Ah, tá. Ah, eu até entendo o você também. Pro, você compra o Playstation, é bundle, né, mano? É bando. É. Entendeu? E aí foi. Porque assim, como tava já tinha. Já estava inserido no, no console ó Eu. E gerando de fato conteúdo, né? Eu, eu, ach, eu achava que era o mínimo. Eu... Mano, tem que ter o conhecimento da outra plataforma. Conhecer os jogos, né? Eu acho importante. Hum. Eu acho importante. Pra ter até mais prioridade para poder falar. E foi. Eu tive o. Acho que foi o outubro mais ou menos de 2016 que eu comprei. E comecei a. Experimentar, joguei jogo pra caramba e tal. E aí depois eu vendi. Vendi o console Não e aguentou. O... Ah, porque, <laughs> tipo assim, é aquilo, né, cara? Eu comprei, eu comprei pra, pra conhecer a plataforma, pra conhecer os jogos, que até então, lá, como eu te falei, quando eu comecei no Xbox lá em 2003, a pesquisando qual console eu ia comprar, uhum. é, eu não sabia que existia exclusivo, eu não sabia que existia agora of War, eu não sabia que existia Halo. Eu não sabia que existia Uncharted, eu não sabia que existia nada esses jogos. para mim, Sim. cara, eu, jogava, eu, era, eu era limitado àqueles jogos ali, entendeu? Era Win Eleven, GTA, Need for Speed. É um, bem um jogador casual, casual É casual, bem casualzão mesmo, entendeu? Fui começar a conhecer é, videogame, quando, em 2000, acho que foi final de 2014, quando eu conheci Xbox no meu grau pelo Facebook. Não tinha nem YouTube uhum. ainda. Entendeu? Que aí, quando, como eu comprei. Eu gosto de entrar. Quando eu compro uma coisa assim, eu gosto de entrar em comunidades, entendeu? Sim, você falou que pesquisa é, bastante, coisa, né? Eu gosto de entrar em comunidades pra interagir, receber dicas, essas coisas todas. E Sim. aí eu conheci a página da Xbox Mil Grau. Uhum. Não, tinha nem, não tinha nem YouTube ainda. Muito e aí ali, eu fui aprendendo, entendeu? Sobre, sobre. Aprendendo ainda mais sobre o. Sobre o, o Xbox. E aí, como eu acabei ficando inserido no, no console O, eu. Ó, eu me senti na, na obrigação, ainda mais tirando o conteúdo, de conhecer o Playstation, né, mano? Falar, porque é, zoar, se zoar, falar mal, criticar é, sem nunca ter pelo menos jogado alguma coisa, eu, eu acho também meio zoado. Não, é, o mas o sonista merece, é tem que zoar, mano. Zoar de cada um. <laughs> e aí fica por causa disso, né? Então todo, todo cachista, todo fã de Xbox que tem um Playstation pro, pros caras, automaticamente o cara é sonista porque, né, tem um Sim. Playstation. As, ah. as quase. As, as 15 mil horas que eu tenho de Xbox One. De Xbox não, não conta nada. Ah, então, é isso aí. É, né? Frameware, ah, vocês cara, também usam cada argumento que, pelo amor de Deus, não tem nem como, como falar nada. Mas esse foi um ou outro, agora ele vai virar sonistinho e ele vai dar as notinhas. Eu vou dar um assunto, eu dou o assunto e ele vai dar uma nota de 0 a 10 e ele vai dissertar sobre o assunto, galera. Eu sou péssimo para dar nota, velho. Não, amor. mas agora você, agora você vai ter que virar um soristinho. Agora Bota mais uma cerveja no, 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 na cabeça que daqui a pouco você tá dando nota até pro gordo aqui. Eu quero... Vamos começar com o assunto tranquilo. A gente vai indo pros mais pesados e depois a gente chega lá no final. Vamos começar. Aborto. Não, tô brincando. Não é, aborto. Não, não é aborto. Quero saber que nota Canal do Coelho dá para Xbox BR. Cara, a Xbox BR, ela teve alguns momentos, alguns lapsos, assim, de fazer algumas coisas boas, né? Uhum. É... Você de forma geral ou nessa, assim, Não, nessa geração pra cá? Geral. A Xbox BR é como marca, assim. É, assim, tem, eu... Tem gente que vem aqui e dá uma nota boa por causa do suporte. Tem gente que vem aqui e dá uma nota ruim por causa do marca. O que pra mim é o bastante suporte. Ah, é a tua experiência, a tua experiência com o Xbox One. Tá, vamos lá. É... fazer uma recapitulação aqui, a galera fala muito bem da, da época do 360 que era gerida pelo Honorato. Sim. É, a galera fala muito, muito bem. Só ouço falar bem, mano. Sim. E, realmente eu dei uma pesquisada e a galera também foi falando, <laughs> Eu então, não vivi a época, né? É... O que a galera veio eu Inclusive eu, eu escutei o podcast do, do, do Honorato ele falou algumas coisas que, caraca, mano, o cara realmente fez muito pelo 360 no Brasil. Uhum. Fez muito, coisas assim que realmente foi foda demais. Então, assim, nesse aspecto, nesse momento, nessa fase, cara, pra mim, óbvio, eu não vivi lá, né, a época, mas pelo que eu ouvi falar e que ele falou, para mim foi uma época excepcional, mano. Foi realmente de tirar o chapéu. Agora, atualmente, da época do a partir da oitava geração do Xbox One eu não acompanhava o que eu tinha de Xbox BR para mim era o que era suporte era localização do jogo era o preço era loja de forma geral era a disponibilidade do console aqui no Brasil era o preço do console localizado no Brasil para mim isso isso eu sempre achei muito bom essa parte uhum. sempre achei muito bom pra mim a minha crítica à Xbox BR é, a gente sabe, eu não sei se você sabe, mas é, já foi meio que, que provado aí que o o Bruno Mota, né, Sim. O, o gerente aí, ele é um pouco tá de tá assim, ele tá um pouco de mão atada, ele não pode fazer muita coisa, ele não tem liberdade, coisa é. que o Honorato tinha. Hoje quem manda é a Latam México, né? É, tipo assim, não passando pano para ele, Sim. né? Óbvio que não, eu tenho minhas críticas a ele. Mas ele fica limitado, ele não pode fazer nada. Quem controla hoje em dia é a Xbox México, né? Fazer o quê? Mas, obviamente, já teve algumas ações aí é, que realmente deixou muito a desejar, né? Para não dizer outra coisa. Sim. Ah, muita gente diz que, que é bom, mas gente diz que tem sua, seu ponto negativo ali, né? É. Aquela coisa de dar o console para Alan Zoca, é. David Jones, aquelas coisas ali e tudo mais. Eu não tenho os dados, eu não tenho os números então eu fico meio assim de falar se é bom se é algo positivo ou negativo né? Sim. eu como fã da marca eu vejo como negativo uhum. mas eu não sei se aquilo atingiu se teve um resultado de forma geral positivo né, então aí eu não, não sei dizer, mas pela minha visão eu acho que é uma bancada por parte disso uhum. mas cara, eu acho que é o papel da, da Xbox BR, ela não tem o que fazer é realmente dar console para esses caras, são os, são os caras maiores independente se fala mal ou bem os caras maiores são os Sash, que vão falar sobre Xbox, e realmente a Xbox não pode pagar pro cara falar bem, né? Óbvio que isso aí vai pegar mal para cacete. E... E aí fica naquela, né? Aí não vai dar, que aí o Xbox não vai ser falado, né? E aí, fala... Fale bem, fale mal, mas falem de mim, ou é melhor hum. não... Se falar merda, é melhor não falar. Cada um tem a sua posição, eu entendo. o lado de todo mundo, quem tem opinião contrária também, cada um tem o seu ponto de vista, eu Sim. acho que, que faz sentido também, tá? Mas vamos é, lá, resumindo. Eu acho errado o cara falar. Dá um eu lembro, o cara que fala ex-bosta do Eu acho Sim. muito não, eu errado. Eu também acho, também acho. o que ah, você falou, olha, fala de mim, fale bem fale mal. Eu, eu, a respeito que você fala, mas eu não concordo. Eu não concordo. Sim. Não, tá, o, cara, o, como... o cara vai falar mal de um console pra milhares de pessoas, cara. Não tem porquê. Não tem porquê. É que agora eu não me lembro, cara, mas o, o Honorato ele explicou isso daí. Tipo assim, é. A é, pelo engajamento, com não... alcance, é, alcance. E, tipo, assim. A gerência aqui do Brasil não tinha muito o que fazer. Existe Alcante. uma listinha já pré-definida que vem de fora, entendeu? Sim. Acho que é um ou outro que eles conseguem incluir aqui, né? Mas, realmente, não tem o que fazer. E é o que manda o mercado, né, mano? Você tem que dar o seu produto pro cara que tem mais público. Sim. E aí, se o cara vai falar mal, você vai fazer o quê? Você não pode obrigar o cara a falar bem. É. Mas, eu acho que ela poderia fazer o seguinte. Ah. É... Dar um roteiro... E, e de forma assim, é um E colocar o vi, né, pagando para falar bem. É a mesma coisa assim, ah, vou fazer um comercial cachucha. Com uhum. É... É, é tipo assim, você sabe que é um comercial, sabe que é uma propaganda, então Sim, você não tá público. pagando para a pessoa falar bem, é um trabalho, né? Então, mano, dá um roteiro para o Alonzoca para ele falar sobre é, o Xbox Series X, o Series S, falar do Game Pass, explicar como que acontece, os valores e tudo mais, entendeu? Dá um roteiro para ele falar sobre o console, explicar isso não é pagar pra você falar bem, isso é uma propaganda. Desde que né, fique claro isso. Pra Sim. esses caras que, que a empresa sabe que os caras são hater, né? Falam mal, então dá um roteirinho pra ele. Ou, ou até, eu, eu sempre defendi. E aí depois, É, aí depois, se o cara quiser expressar a opinião dele, aí ele expressa, entendeu? Sim. Mas pra, a divulgação inicial dá um roteirinho pro cara. Mas vê se você não concorda comigo, cara. Eu sempre defendi no meu canal, eu sempre falei em live isso aqui, em, tanto em boteco, em gameplay, eu falei o seguinte: em vez de você dá um videogame pra Lanzoca, não seria interessante você dar um videogame para alguém que não é do universo do videogame? Tipo, foi o PlayStation quando a Ana Maria Braga. E, isso tipo, foi o que a Sony fez bastante nessa geração. Xbox BR manda um videogame, sei lá, pro suporte. Portiolli. É um cara que não tem nada a ver com videogame, mas ele vai receber, vai jogar, vai fazer uma fotinha ali. Só espera. Ele... já fez bastante live jogando, tu já viu? Imagina para quantas o carioca do o carioca que joga a Fórmula 1 lá, que joga os negócios lá, manda para ele. Porra, imagina o carioca. Ele não vai falar porque ele não é do console, ele não é de videogame, ele não é do console. Mas ele, imagina, pra, ele vai ter muito mais engajamento do cara que o, o Anazoca, com certeza. Ele então, vai falar para milhões, vai falar que é, o pessoal que tá aqui por causa da comédia, do, do programa dele. Aí é, eu não sei qual o efeito que isso gera, tá? Porque, tipo assim, você tá falando para um. Você tá mostrando o seu produto para um público que não, entre aspas, não consome. É, mas é o interessante. Para aquele que já consome, já vai comprar. Entendeu? Aquele que vai consumir, por exemplo, eu e você, eu e você, vão comprar o um videogame. A gente já consome Entendeu? Entendeu o que eu quis pela dizer? Minha, não, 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 é, tô, não tô, não tô nada visão. contra, mas assim, entendeu o que eu quis dizer? Vai pegar aquele público, vamos dizer, pega 10% daquele público que nem sabe de videogame. Cara, a, nem a minha visão A minha visão que eu tenho sobre isso daí é o seguinte: é inserir a marca é, na cabeça de pessoas que não Sabe o que é videogame, não sabe o que é console, uhum. mas, geralmente, Ana Maria Braga. É, sei lá, Anitta, essas coisas assim. O, bota a Anitta rebolando, mudar... isso. bota o videogame no chão e a Anitta rebolando até o chão. Caiu, eu ia comprar cinco. Eu ia comprar cinco unidades daquilo lá. É, é, tem uma coisa na, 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 na publicidade, no marketing, que é tipo assim: é o, é o mind share. É a, Sim. É, o, é, o, é a fatia, é a sua marca, quanto ela está presente na, na cabeça do, do público, independente se é consumidor ou não. Por exemplo, é, quando se fala em leite. Hoje em dia eu já não sei se é tanto assim, mas quando se fala em leite, geralmente vem na cabeça da pessoa o quê? Parmalate. É, eu lembro pelo da minha da ex. Da pelo menos da galera, da galera da antiga, né? A galera da antiga tem, tem, tem mais isso, isso na cabeça. Quando se fala em leite, é Parmalate. E a Parmalat não, não é de mais fazer leite, pelo menos que eu saiba, né? Nunca mais vi leite da Parmalat novo. Então, tipo assim, a marca Parmalate tá muito fixada na cabeça da galera, entendeu? Mesmo que não venda mais o produto. Uhum. Eu acho que a Sony ela tentou fazer isso: colocar o produto dela, falar, ó, isso é um videogame, tá? Introduzir isso na cabeça de todo mundo. E aí, quando chega o, o netinho, o filho, o sobrinho pedindo um videogame pro papai, pra mamãe, pra vovó, aí ela, pô, Ana Maria Braga, Playstation. falou Playstation, um videogame, vou comprar pro meu filho, pro meu neto, entendeu? Eu acho que é essa inserção que a Sony tentou fazer. Sim. Eu não sei se isso gerou é, um lado positivo, creio que sim, né? Mas eu não sei. Uhum. Eu não sei. Mas eu não acho uma má estratégia, não, entendeu? Eu não uhum. acho uma má estratégia, não. Não, é. É bom ver um, um, um ponto de vista de vários a é cada um. Tem. Mas Se você fosse agora denominado CEO da Xbox PR, qual seria a primeira coisa que você faria estando lá no, como CEO da Xbox PR? Mano. É o que eu te falei, também, a memória muito fraca. Eu já tive mais ideias da hora, né, velho? Deixa eu ver aqui. Campeonato de feiura, talvez? Direto oficial da lá. <laughs> Ó, é bem lembrado aí agora. É, eu acho que a Xbox BR, né, se tivesse autonomia, né, também, iniciativa, atitude. Primeiramente, não fugir do, da BGS esse ano, né? Sim. Não fugi da BGS. Obrigado por é... matar a pauta, muito obrigado. Não, tô zoando, tô zoando, tô zoando <laughs> com ele, tô zoando, tô, zoando, tô zoando E Cara, engajar a comunidade Fazendo campeonatos isso é muito importante E não importa o jogo, não precisa ser campeonato de rei Não precisa ser campeonato de guia, mano Fazer campeonato de algum jogo, velho, qualquer jogo que seja É de laica, nós vai Não importa, velho, fazer Ah, esse, esse mês Quem fazer mais gamescore Vai ganhar um prêmio, entendeu? Não importa com prêmio Não, entendeu? o entendeu? Raul da Fama lá que teve é, faz um troféu, mano, sabe qual é? Uma medalha, um, sei lá, uma jaqueta assim do Xbox, uma blusa, um boneco, qualquer coisa, entendeu, mano? Sim. Pra poder engajar a comunidade. E isso fica muito da gente, né? A parte muito da gente, do Tiff, né, dos canais aí. Não, mas o que você fez também, cara. Por quase que, que o seja um negócio como... de zoeira, engajou pra caralho e, pô, ele é legal, movimentou, cara. Uma coisa que eu achei muito legal que tinha, é... era. Eu não vou lembrar o nome agora. Mas tinha um lance aí, que é época quem, acho que quem organizava era o Criseba. De, de reunir a galera da comunidade de Xbox num bar temático de, uhum. de games ou de nerd, alguma coisa assim, entendeu? Sim. Eu não sei se você chegou a ver isso daí. Eu, eu vi muito em São Paulo. Eu vi uma pós-BGS que teve o um encontro. Até foi o pessoal que trabalha na Xbox é o chefe, foi junto lá também. Sim. Eu me lembro de ser pós-BGS. Fazer uns encontrões assim, é, eu achava isso da hora. A gente rolava muito em São Paulo, né? Mas eu tentei, eu tentei, a gente tava quase certo de rolar aqui no Rio, eu tava conversando com o Criseba, só uhum. que veio a pandemia, aí babou. Hum, Entendeu? É Já tinha achado bar, já, já tinha uma data mais ou menos marcada ali, para abril de 2020, foi em janeiro mais ou menos que tava conversando. Sim. Aí veio a pandemia e babou, né? E eu sempre achei, muito eu sempre fui eu, eu trocava, antigamente eu trocava muito jogo. Eu organizava encontros de troca de jogos uhum. aqui no Rio de Janeiro. Você ia pro troca-troca, troca, galera... então? Isso, eu fazia uma troca-troca com a galera aí. Reunia, marcava num shopping, entendeu? Parava num, num bar, alguma coisa assim. Eu trocava as trocava uma ideia, entendeu? E, e fazia esse meeting aí. E eu sempre da tive hora. a vontade de organizar uma parada maior sobre isso, né? Uhum. Maior sobre isso. Só que... Um, nunca rolou Sim. nunca rolou mas eu acho que a, a, as possibilidades são infinitas mano que o Xbox podia fazer para engajar começando pela comunicação nas redes sociais né é... a gente sabe que a, a gente sabe não né? até onde eu sei é controlado pela latam também né o YouTube o Twitter tudo daqui inclusive já saiu acho que até texto em espanhol né ou em inglês alguma coisa assim nem traduzir eles traduziram uhum. isso aí ficou muito ruim velho então acho que eu não sei. Isso, é, isso aí vem uma coisa da. Na verdade, isso vem da lá de cima, da Xbox global, né? Que. a ah, América Latina vai ficar toda concentrada na no México. Vocês que vão ditar aí, porque. Até onde eu sei, acho que é o mer maior mercado de Xbox é no México, né? Na América Latina. Uhum. E. E aí eles que vão controlar. Não, não vai dar independência para nenhum país. Eles que vão controlar de lá. Mas eu acho que tem tudo aí, cara, o Brasil voltar a ser o maior. Ter o maior público de Xbox na América Latina e tentar reverter essa situação aí, né? Que é melhor para a marca no Brasil e melhor para a gente também, né? Sim, é, eu, eu vou ser bem sincero de ter com ele. Eu acho que, assim, para tipo, nós valorizar a marca aqui, depende de caras como você. Eu faço com a minha parcela, não digo que eu sou, não, mas eu ajudo um pouquinho. Você ajuda também. Outros criadores de conteúdo ajudam. Menos marginal, marginal não estou pôr. O Duff cria, o Tiff, o pessoal que. Qualquer coisa que, eu cria, que vai ajudar a criar a marca, cara. Porque se depender da Xbox BR, cara, desiste. Enquanto for essa parada do México, desiste. Mas é a minha opinião. A também, de boa, concorda até umas, algumas partes. Mas é, é essa coisa, cara. A Xbox BR, eu acho que. Até eu falei agora que eu vou te perguntar agora do negócio da BGS. Quando eles tweetaram o negócio que não vão estar na BGS, eu mandei o um RT e falei: fecha a porta. Fecha a porta. Porra, eles mandam um tweet dizendo que não vão estar na BGS, mas eles estão querendo aproximar o, o, o fã da não marca. Eles explicaram o motivo, né? Eles, eles não ficaram... não explicaram o motivo. Isso que eu queria saber seu. O que, que você achou da Xbox não ter uma stand na, na, na BGS? Eu fui. Eu, é, a galera sabe, né? Eu sou do Rio, eu sempre me esforcei para ir na BGS, acho que eu já fui umas três ou quatro vezes. Você vai sendo? Não, não vou esse ano. Eu comprei o ingresso foi em, 2000 e... em fevereiro de 2020, que eu comprei na pré-venda. Uhum. É... Antes, da... antes de ter a pandemia, né? E aí eu segurei o ingresso e falei: não vou devolver, porque uma hora vai ter e eu vou, entendeu? Eu vou. E aí agora, eles conf... é... acho que foi meio... meio do ano, um pouquinho antes do meio do ano, eles confirmaram que ia ter BGS esse ano, né? eu fiquei empolgado: pô, vou para São Paulo. Eu tenho muitos amigos lá em São Paulo, né? a gente se encontra lá. E reunir a galera na BGS é o melhor ponto né? E depois daí a gente vai pra algum lugar, fazer alguma zoeira e tudo mais. Só que isso aí desmotivou legal, né, cara? Porque o que, que você vai fazer na BGS sem o Xbox lá? Mas você cancelou seu ingresso por causa do Xbox? É, é tipo assim, Eu não cancelei. Eu, eu já entrei em contato com o suporte, abri um ticket lá, né, pra fazer a devolução. Eu não sei o que que vai ser. Se não der para fazer a devolução, aí eu, eu passo lá no, no próprio aplicativo do... Quando comprei o ingresso, tem como transferir o ingresso, entendeu? E o meu, acho que ela, Não, ela voltou. E... e o meu ingresso é mole de passar para frente, porque é o... é o dia da imprensa. Hum. Entendeu? É o dia da imprensa. E aí, é muita gente vive esse ingresso que já tá caro para cacete, né? Sim. E na época eu comprei em pré-venda, tava baratinho. Então, vendo pelo mesmo preço ali, mais ou menos, a galera compra rapidinho. Se você mudar de ideia e for. Avisa, vamos, já tá combinando o after, o after, nós já tá combinando lá, né? mas vai pra um bar, vai pra uma pizzaria, churrascaria vamos lá, você já tá mais do que convidado pra ir com nós lá. Não. Não, mas se, no eu não for, se eu não for pra BGS, eu, eu, vez ou outra eu vou pra São Paulo, entendeu? Se for Mesmo qualquer não BGS, dia, BGS, entendeu? Se for qualquer dia, já tá mais convidado pra você, nós fazer uma bagunça lá. Mesmo vai que não esteja instante. Vou ficar, vou todos os dias, vou todos os Sim. dias, o gente o cheiro, o, Chirou, o Chirou, não sei se vai, mas o Brames o pessoal tudo, nós vai tudo lá fazer, a gente até falou, pô, um dia eu não sei mais cedo, vamos pra uma churrascaria ficar bêbado, vai, vai, vai. Sim. Então se você for, avisa que nós vai, que já tá mais convidado convidado, é, eu... vem junto com nós lá, né, tomar uma e comer alguma coisa e falar mesmo. Vou organizar direitinho aí, porque, na, na verdade, a intenção da IBGS era reunir a galera, entendeu, contar com os amigos. Mas realmente o Xbox não ainda uma brochada, né, mano? Porque você Sim. quer ir lá, quer jogar nos stands, no, no, os jogos. Uh, nos, nos, na, nos stands mesmo lá que tem vários consoles, né? Na de 2019 eu joguei muito. Teve um campe, campeonatozinho de guias lá. É, e dava prêmio, né? Dava um, a, a tag do. Dava a tag do Guias. Então tem umas paradinhas da hora. Você compra, ou comprei bastante. Eu comprei acho que... Jaqueta eu comprei lá, eu não lembro. Eu comprei dois bonés lá, comprei uhum. acho que acho que eu comprei alguma blusa lá, alguma coisa assim, entendeu? Sim. E... e tem várias coisas da hora que você aproveita. O próprio show, cara o stand do do Xbox é incrível velho. A animação tem um cara lá um carequinha pô um animador lá da galera. eu Care... o... o... Gustavo o nome dele. O da hora é ver os amigos né? Porra, é... Sim, mas assim. Só é ver forma os amigos Xbox, e o Moacir também lá. Do... É muito animado. Você chegou a passar pelo stand do Playstation? Sim, sim. foi na BGS. Tu Passa... a, a. Eu tirei a foto a... com a. Que é? eu, eu tirei. A única coisa que pressou pra mim Na stand da Playstation 2019 foi tirar foto com a taça da Champions League. Foi a única coisa que serviu pra mim. Eu não vi, velho. Sim, tava num cantinho foi lá. 2019? É 2019, tava a taça da Champions League. E o meu amigo Luiz Knight, que foi com, a, com a... Ele e o Opalão foram com a máscara do Miranha lá, aquele do barco. É, que que é, é o Opalão, pô... que é o Opalão. Não foi o Opalão? Não. O Paulo Chacreiro, que mede 1,20m, ele e o Luiz Knight. Conhece o Luiz Knight? O Luiz Knight conheço. Pô. Os dois foram, eles imprimiram uma máscara do Miranha, aquele 4K, aquele de PC do Miranha, você aí lá do barco? Eles imprimiram uma <laughs> máscara e foram lá na instância da Playstation com essa máscara. Quase foram expulsos de lá. Luiz é do sul também, né? É, o Luiz é de Santa Catarina, né? Luiz é, ah, é do playboy, Sul. playboy, né? Santa Catarina é playboy, né? É, barriga verde, essa. Pode chamar de frente pra praia. É. Mansão de 5 milhões. Eu tô Torcedor do Grêmio, rapaz. Respeita, rapaz. Respeita. <laughs> Vamos lá agora pro próximo. Ele... Você não deu a nota de 0 a 10 quanto é que você deu mesmo? Ah, de 0 a 10 pra Xbox BR? Hum. Cara, sei lá, acho que. Uma nota 5 ali, porque tem um lado bom um lá do. Ó. Eu vou separar as notas, porque eu não quero ser injusto, tá? Hum. Questão de trazer o console, trazer localização dos jogos, preço acessível, né? Trazer o Game Pass, trazer os, os consoles e os controles de edição limitada e tudo mais. Cara, eu dou, dou uma nota 8, 8, 8, 9 aí, tá? Nesse uhum. quesito. Agora, questão de marketing, comunicação, o suporte caiu. Cara, o suporte era maravilhoso. Sim. Eu lembro que em 2015 eu tive um problema no controle meu. Uhum. Um preto, simples. eu fui cadastrar lá no site. Tava na garantia ainda. Eu fui cadastrar lá no site para pedir a troca. Sim. Tinha lá uma lista de controles que eu podia pedir. Tinha Nossa. do Forza, tinha do Titanfall, tinha do, do Halo. Porra. Tinha uma porrada de controle de edição limitada. É eu pedi o do Forza, que era o que eu não tinha. Do Forza Mot 6. E. Porra, e aí, cara, Você pediu do Forza? Pediu do Forza. Pô, mas eu falei, do guiz ou Forza? Ele vai no, no guiz. Qual que você mais jogou? rei? Mas qual que você pediu? força? Porra, parece o um Chaves, né? É rei, que tá marindo de... de, de... Mas <laughs> o controle do... Naquela época não tinha o controle do Gears, né? Em 2015. Ah, bom. Mas... Não, tantos anos, sim. O do rei do, do Halo já tinha. do Titanfall também já tinha. Mas, cara, o suporte era excelente, mano. Era excelente. eu, sim. particularmente, até hoje eu nunca tive. Mas eu vi é, problema com o suporte. Mas eu já vi que, cara, muita gente... Tá Tendo muita dor de cabeça aí com o suporte do Xbox, né? E, e nessa questão aí, realmente, comunicação, marketing, suporte, juntando os três aí, e também engajar a comunidade, essas coisas todas, eu dou no máximo um, entre 5 e 6 aí. No máximo. Bom, bom, sendo, bom, bom. sendo bom, sendo bom. Dá uma notinha meio altinho, mas tranquilo, tranquilo. É aquela coisa, cara. A, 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 a gente, né, tem gente lá tá nota baixo, tem gente lá não tá alta, a gente. Mas é aquela coisa, é a experiência de cada um É, é não tem certo é errado. Não é, tem certo é, errado, exatamente percepção, isso. Percepção de cada é a um. Mano. É a experiência, é experiência, experiência. É igual exclusivo, é igual, é igual o jogo, é questão de gosto, mano. Não, é, não, opinião é que nem cu, e cada um dá o seu opinião aí, tá? O... Agora eu quero saber que nota que coelho dá. Um negócio que dá muito choro todo mês, hein? Todo mês. Ah, então já sei é. Que eu quero saber que nota o Coelho dá para o Games with Gold. Cara, Games with Gold é uma coisa que pra mim... Deveria nem existir. Na verdade, é Xbox Live de forma geral... É, Xbox Live Gold, né? De forma geral, isso aí já... Não faz o menor sentido. Até porque no PC... Uma vez eu entrei no suporte e indaguei isso, né? Pô... Eu jogo no console, eu pago para jogar online. Que eu não pago pra jogar online, eu jogo assim no Ultimate, né, mano? Sim. Então, para mim, se tem a, a Gold ou não, para mim é indiferente. Se naquela época que teve aquele aumento lá, né? Cortou o anual e dobrou o preço do, do semestral, para mim não ia fazer diferença nenhuma. Mas eu acho que a gente não pode dar corda pra Microsoft fazer esse tipo de coisa, né? Porque vai estimular ela a fazer outras coisas aí. É. Enfim. Vamos lá. Nota pro, Go... pra, pra, pro jo pros jogos da Gold, né? Game na Gold. Nota, cara, eu nunca, anos que eu não pego um jogo da Gold. Não, então para você tanto faz, tanto fez, Nota... Dar um jogo na Gold. Então para você, você Nota... não é aquele cara que fica reclamando, nossa, que jogo ruim, nossa. Eu não, que... re... eu não reclamo, eu não reclamo e... e nem elogio quando vem jogo bom. Uhum. Entendeu? O jogo bom é do meu gosto, entendeu? Nem elogio. Para mim é totalmente Pra mim tinha que acabar a Gold. Ah, esse jogo vai dar na Gold? Bota no Game Pass, sabe qual é? Não precisa de Gold, mano. Não precisa. O Games with Gold, né? E a e Gold pê. também de forma geral. Porque hoje, então, hoje, a... hoje supre, né? Hoje a Game Pass. Antigamente quando tinha só o Gold, pô, você dependia de um joguinho aqui. Hoje com Game Pass, cara, é, você não mano. tem o que reclamar. Quando não, quando não existe o Game Pass, beleza, mano. A gente saía nos tapas realmente. Mas hoje em dia eu dou nota. Eu vou dar nota 4 porque raramente vem um jogo que eu gosto. Então não uhum. vou ser injusto também. Sim. Mas eu acho que eu acho que de forma geral acho que uma porcaria deveria acabar. E, a, e a, a Xbox Live Gold também. Parar de tipo, cobrar pra jogar online. É, eu falei, eu entrei uma vez no suporte da Gay isso, né? Pô, meu amigo do PC paga pra, é, joga de graça. E, e eu tenho que pagar para jogar online. Por que isso? Ela ah, é assim mesmo, não sei o quê. Deu uma uhum. desconversada lá. Aí. Eu falei, ah, deixa pra lá. <laughs> mas você fala que é jogo que não gosta, mas você tem um gosto preferido de jogo, um estilo de jogo preferido? Cara, eu gosto muito de, de FPS. Uhum. Eu gosto muito de FPS. Jogo de tiro de forma geral, independente se é FPS, DPS Sim. É, eu gosto de jogo de geração e aventura também. Uhum. Uh, é. Porque, é... porque na verdade esses jogos da Gold aí estão dando um jogo bem... Bem nichado, bem é. né? Jogo de caminhão... Jogo... Nem pra vir um, um g fácil, né, mano? Pelo hum, é. menos, né? Bota um xilitão lá, um, um jata tá. lá é que a galera não vai reclamar, não. Tenho certeza. Ô, oh, Marginal, você não vem dar opinião aqui, que eu tô de relação cortada com o seu, Marginal. Aqui, ó. Você fica dando esposa de meu lá no seu canal, eu não discuto com quem tem menos de 50 quilos, tá bom, Marginal? Você não, você não vem aqui? <laughs> ah, então não pode discutir comigo também, não, pô. Ah... ah. Ué, com você eu tô conhecendo você hoje. Porque acho que é a primeira vez que a gente troca uma ideia, né? Acho que a gente nunca conversou, né? Não, nunca, acho não, que é a primeira a vez com a ideia. Aí. não. É, então, é, tá, perder, tá perdendo o cabaço comigo hoje aqui, o coelho. E Fica o marginal, aí. você vai ficar tipo, O marginal é mais pesado do que eu, hein? Mais pesado? Porra, dá e pelotas. você tem que botar Quer pedra é, no um bolso, não, senão né? sai voando. Ele é menos <laughs> leve, né? Ele é menos leve. Eu tenho, <laughs> tenho 1,71 com 60 quilos. Ó, uh -huh, então, viu? Tem mais de 50 quilos, já desculpa. Uma perna sua. <laughs> é verdade. Um dedão. Tô brincando, que imagina, imagina, você mora no meu coração. Apesar de ser colorado, você mora no meu coração. vamos o... Vamos dando sequência agora. Agora, agora, saber o coelho. Quero saber que, que nota o coelho dá para o jornalista gamer brasileiro. Que nota você dá para o jornalistinha gamer? Hum, agora Ai, pensou em chegou, chegou com a sua barba. Porque, mãe... assim, é difícil de achar algo positivo, né, mano? Uhum. É difícil. Realmente. Ah, é... acho que se você procurar bem até HIV positivo, você acha. Ah, <laughs> não, não vou ser totalmente injusto. Tem sim outro, um ou outro ali que faz um. Tenta fazer um trabalho <laughs> mais transparente, né? Mas é exceção. Eu acho que, cara, eu acho que de forma geral, cara, na... esses sites aí é tudo, tem, tudo. Todo mundo tem seu gosto, sabe? Qual é, e, e deixa transparecer isso nas matérias. Né? E, mas e não assumem, né? Eles não assumem. É, é, alguns não assumem, outros assumem, né? Outros assumem de forma velada, mas assumem. É, eu acho que de forma geral aí, mano, lá não tá dois, três no máximo. Dois, achou dois pontos, dar. Achou dois. É, porque você tem a exceção, né, mano? Eu não vou julgar a a cesta toda por por algumas frutas podres, né? Mas você tem algum que você acompanha, que você gosta? Não. Não? Não. Nada, nada, Na verdade, eu tenho sim, tenho sim. Quem? Não é um jornalista em si, né? Um jornalista uhum. em si. Mas é um cara que tem um site aí que é o Júlio Carve. Júlio Carve? Qual Carvi, é o site dele? Manda aí, ó. Não conheço Júlio, Júlio Carve? É. Ele só tem um problema, não gosta de trabalhar, né? Ele posta muito pouco matéria lá. Mas também conheço, quando posta conheço, uhum. é diferencial. Eu vou botar aí no, no chat da live. Tiff e o Diego são irmãos, ó Marginal. De Quem é Diego? Está aqui na live do Tiff? Ah, pelo amor, de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Eu, porra, aqui, Pô, 21, 56, sábado, Fio, pelo amor de Deus, 21h56 num sábado. Ó Marginal, pelo amor de Deus. Ó. Vai lavar o pentacuqueçuca. Júlio Caio, eu vou dar uma olhada depois lá no canal do Caio. Vou dar uma olhada lá no Júlio Caio. Gente boa ele? Gente boníssima. Para inteligente pra cacete, pô. Uhum. Então não tá à altura da boteca Ele gente. tá, Ele tá sempre, ele tá sempre lá na A gente lá na live do Duff. Ele criou um site lá e posta as matérias lá. Tem não só texto redigido, como áudio também. Ele faz um áudiozinho um lá, um mini uhum. podcast lá. Agora eu vou te botar com a tua parede, agora, hein? Opa. Esse... Ele tá no chat, eu quero que você dê uma nota. Por Marginal do Xbox. Eu te conheci lá no canal dele. Eu te conheci lá no canal dele. Você tem que tá na carro lá. Eu quero que você dê uma nota por marginal do Xbox. O canal do Xbox eu, eu gostava muito, eu gostava muito do, do Marginal. Ah, Gostava, só que, não gosta mais, então. É. Só o que acontece? Ele me prejudicou. Ah, sério, tá. aí, Entendeu? Ele, a gente foi fazer um, um podcast lá no meu canal. Hum. Entendeu? bate-papo. ele simplesmente afundou meu canal, mano. Fundou meu canal. Ah, mas é. Carreira meteórica, só caindo aqui, ó. Só, ah, vai. Então foi meu, meu canal tava lá vindo de vento em polpa, ganhando mil inscritos por, por semana. Ele vai lá no meu canal, canal flopa, perde monetização. Flopa, visualizações Não entra mais ninguém inscrito. Eu falo, ah, eu parei de fazer conteúdo, não dá mais trazer não. um cara. Até, até tirar ouro cubaca que ele plantou não lá. Dá. dá. Não dá. dá como pessoa do Nota 10 pra ele. Como pessoa... É, como pessoa da nota 10 pra ele. Mas como, mas como companheiro de live é só ah, flopa, né? Só é só, floppa, só, né? só prejudica. Só ah, Quando ele teve aqui também, falou: pô, boteca. Ei, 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 tá, tá. ele teve aqui tomando Bavária. Aí, cara. Aí, foda. É, foda. é, é, foda. é a qualidade é foda. do Por isso corpo. que eu gosto de você. Você chegou aqui com corona, cara. É outro foda. patamar, velho. É outro patamar. Outro patamar. Aprende aí, Martina, aprendi aí, Marginal, <laughs> aprendi. Não morre isso morris Agora eu quero saber, agora, agora eu quero saber, hein? Que nota que eu, É um negócio que o. Isso aí. O, tem muita gente que gosta, tem muita gente que não gosta, tem muita gente que diz que faz, diz que não faz, mas faz. Eu quero saber que nota que o Coelho dá pro Flame War. War. Que nota que o Flame War? Que nota você dá? Nota Flame mas ele ficou muito vago. Não, porque é o seguinte, vamos contextualizar -se o Flame War. Contextualizar. E eu sou do cara que part... É do princípio. Que o, o console war ajuda a fomentar a indústria de videogame. Eu também acho. Eu também Desde acho. o tempo do Super Nintendo, Mega Drive, Pepsi e Coca-Cola. Um, um afinetava o outro na época, ajudava a crescer os dois, entendeu? Quero engajamento no futebol. Quero engajamento, exatamente. O vídeo do frame War ficou famoso, ficou mais assim ativo com o Xbox Mil Grau. Hoje acontece muito o War, de vários canais de Framework. O Marginal tá aí, que come o cu do Sonista. O Duff tá aí que faz também. O Dog, grande Dog, também que tá aí, faz framework. tem o, Tem o canal Sonista que fica desenhando rola na areia. Não tem nada contra. Mas o Flame War hoje fomenta o videogame, cara. Hoje, por, por exemplo, por, aquele cara, por exemplo, ele, às vezes o um cara não, não é de. não tem preferência em videogame, mas acompanha você, acompanha o marginal, pô, vê aquele Flame, ele vai querer comprar um videogame. Ah, não, acho eu, que eu, eu entendi. É porque pra mim ficou um pouco vago, porque assim, dá pra interpretar de várias formas, né? Uhum. É, o que notador pro Flame War, no sentido de se... É, é, o que ele representa, né? Exatamente. O que ele, faz, o que ele gera. É porque pode ser assim também, ah, que nota você para pro Flamewall, mas assim, as pessoas que fazem, de que forma fazem, né? Se fazem de uma forma boa, criativa, ou das pessoas que usam o Flamewall pra atacar outra, nessas né? coisas assim. Sim. Então, beleza, entendi. A, a nota pro Flamewall, da importância que ele tem. Exatamente. Né? Que que ou a importância ah, que, é que ele e... tem na internet e no engajamento da marca, Sim. tipo. Ah, entendi. Então, pra mim, o Flamewall é fundamental, mano. É indispensável. É. Pra gerar engajamento do público, pra gerar interesse pela marca, seja ela qual for. Eu acho que isso traz muito, até. você, Cara, você pode ver muita gente que, que não gosta, diz que não faz, não falei, mas tá lá participando, tá seguindo os caras, tá comentando, nem que seja criticando, entendeu? Então Sim. é algo que, que, que atinge. Vai além, né? Vai além. Você não fica naquela coisa de. Ah. É... É porque muita gente interpreta de uma coisa, uma coisa que eu digo é assim. O cara que se diz que é isentão, uhum. é imparcial, não gosta de console Flame War, ele vai tecer as críticas dele, né? Ele vai falar mal, ele vai fazer as piadinhas que ele sempre faz, né? Zoar. Só que isso tudo é o que o Flame War também faz. Hum. Entendeu? Isso é o que o Flame War também faz. Só que ele quer fazer, mas não quer dizer que é Flamewall. Eu acho que o Flame Oil é importante, ele não, de, não deve acabar. E não vai acabar, isso é impossível, mano. É Você acha que ele fomenta, ajuda é a por... movimentar o bagulho? É, é importante, é importante. As marcas fazem isso, as próprias marcas fazem isso. Pode ver o que a Sony fez com o Xbox lá em 2013, porque ali foi puro Flemme pô hum. O Flame War. Mas você acha da hora as marcas se posicionar? Porque uma coisa é nós, assim, que é fã fazer. Outra coisa é a marca se fazer. Você acha que é da hora Sim. a marca fazer? Sim, eu acho. É legal para Eu acho que é melhor ainda, né? Porque eu acho que gera mais impacto quando a marca faz, porque a marca fala para todo mundo, né? A gente que é do, do Flame War, a gente fala pra uma comunidade muito pequena. né uhum. A gente fala só pra nossa comunidade ali. E a marca atinge todo mundo que segue ela, né? E, e não só ela, mas a, o rival também, né? Porque o rival vai ver aquilo, a marca concorrente, né? Então eu acho que isso gera bastante engajamento, cara. A, a, a Microsoft também can, cansou de fazer flame FlameWall, velho. Aquele lance do Smart Delivery, quando ela postou lá no Twitter. Sim. Né? Falando, fez uma alusão lá do, do emprestar jogo, aí ela agora com o Smart Delivery. Ele foi falando, ó, pô. Não, foi uma, então, uma devolução, gente... né? Foi uma devolução. É, porque você é. lembra dos dois Sony tinha lá, um dando com, de coisa do outro? É. Então... E a Sony não tava errada. Mano. É o peixe dela, tem que Sim. botar pra foder mesmo, entendeu? Ela tá, tá errada, não. Errada é a Microsoft que se omite muito com relação a isso. Eu acho que a Microsoft poderia ser mais agressiva nesse ponto. Mas ela foi agora é. no negócio do CAD lá, né? É, é, mas uhum. ali, não, ali. É, mas ali é uma coisa mais. É uma coisa mais oficial, né, mano? Ela tava respondendo, tava argumentando é, pra um órgão é, brasileiro, né? Os motivos que ela, que ela tinha de que adquirir Activision não ia gerar nenhum problema, né? Não foi algo que ela jogou assim, foi numa rede social e falou pro público de forma genérica, né? Sim. Ela tava é, usando... é, mas, é, verdade. é Mas assim, tudo que ela falou ali, cara, serve, obviamente, pro console OR, né? Botou o pau na mesa. Sim. Foi excelente ali. E você vê que a própria Sony, tudo que ela falava ali. É o é que a gente diz, né? O, o, o comandante, o capitão, o general, é o reflexo da tropa, né? Uhum. Então, a Sony, tudo que ela falou ali naquele documento. Ela se, ela entrava em contradição a todo momento. Né? E é o que o sonista faz toda vez, né? O sonista vai entrar numa discussão, ele fala uma coisa. Depois de meia hora ele já estava tá falando outra que refuta o que ele falou há meia hora atrás. E foi o que a Sony ficou perdidinha lá, naqueles documentos. Sim, sim. E a galera estava gerando conteúdo, bastante conteúdo com isso daí, né? Foi um documento muito bom. E, de certa forma, é um documento público, mas também vazou, né? Porque tinha umas informações confidenciais ali que eles até é, privaram, né? Coisa, principalmente informações sobre receita. Lucro, quantidade de, de vendas, alguma coisa assim, mas outras estavam é, de forma explícita no documento. Uhum. Mas eu acho da hora, acho importante, cara. O Flame War tem que existir, tem que ter, movimenta a, a comunidade, gera venda, gera gera consumo do seu produto, entendeu? E isso aí não pode acabar. E além de ser um, um estilo de. um hobby, né, mano? Um estilo de vida, é uma Sim. coisa legal, gostosa de se fazer, você zoar, você brincar. É, eu acho muito importante ter o Flame War aí. Nota, é o... 10, nota 10, nota 10. Nota 10, mas você não teve é nenhuma bem. coisa que você não gostou no Flamenor? Não teve nada assim? Tipo, oh, esse não, aqui, não. Oh, isso aqui já. Não, levando o Flamenor ao ponto da letra, tá? Brincadeira. Videogame. Azuleira, no videogame, entendeu? no videogame. No videogame, cara, eu não vejo nenhum ponto, eu não uhum. nenhum ponto negativo. Mas agora o cara que se utiliza o Flamenor pra xingar, ofender, expor dados pessoais, falar da esposa, falar do filho. Aí não, uhum. né? Aí não é framework, né, mano? É outra coisa. Okay. Entendeu? O uhum. eu não vejo. Se alguém quiser expor alguma coisa negativa, mas eu desconheço. <laughs> eu desconheço. Não, é, é, não. o framework eu, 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 eu gosto, eu gosto. O pessoal aqui do canal já sabe que a gente zoa bastante. Sabe que eu sou. Eu sou. Eu sou pô, eu já deixei muito claro aí que eu sou fã de mil grau. Flemor, Fazenda, Chernobyl... Eu, eu, eu adoro. E acompanho você na nota 10. Tamo junto. Finalmente concordamos em alguma coisa, hein? Aí. Finalmente concordamos, hein? É, então. Mas agora eu quero saber... Canal do Coelho. Que nota você dá para Xbox Mil Grau? Cara, eu conheci... Eu conheci aprendi muito sobre o Xbox, né? É... Inclusive, entrei, comecei a fazer console ó, por conta da Xbox Mil Grau. Uhum. E. Eu cheguei a conversar algum, bem superficialmente algumas vezes com o Tiff, né? Não sou amigo dele nem nada. Uhum. E do Capim, do Japa também. Grande Japa. É... E, mano, era, era todo dia, velho. Todo dia. Era... Saía vídeo do, da Xbox Mil Grau, eu tava lá assistindo. Postagem no. Facebook, sempre acompanhei, curti demais, velho. Você falou mais cedo aqui que acompanhava do, do Facebook, né? Antes de ter Sim. canal no YouTube, desde, desde 2014 foi ali que eu, que eu conheci e a partir dali que eu comecei a entrar na brincadeira também da zoeira, né? Fui aprendendo uhum. ali e fui fazendo. E. Cara, eu não tenho nada de negativo assim, nunca vi nada eles fazendo de, de ruim tanto para mim como para a comunidade de forma geral para para terceiros a não sei que tenha rolado alguma coisa aí nos bastidores porque eu não esteja sabendo sim mas questão de índole caráter essas coisas assim eu não eu não vejo nenhuma falha não pode ser que tenha porque ninguém é perfeito obviamente né eu uhum. também tenho minhas falhas cometo meus erros mas até onde eu sei não tem nada Tiff, Capim a galera lá sempre prestou um, um conteúdo de ótima qualidade né pô presta aí faz campeonato direto interagindo movimentando a, a galera aí da comunidade Xbox né eu não vejo nada de negativo não Você rolou acha aquela, que eu... rolou aquela parada aquela treta lá né do, do, do da da piada que o Capim compartilhou que nem que fez né eu achei é porque assim cara eu quando vejo uma piada sem graça eu só não dou risada de Só não dou risada entendeu e aquele tipo de piada ali eu gosto de humor negro entendeu eu, eu, não vi, eu não vi graça na piada. Eu não vi graça. Mas eu não acho que ele fez. Mesmo que fosse ele que tivesse criado e feito, entendeu? Eu não acho que foi algo para ter acontecido o que aconteceu. Eu acho que foi muito desproporcional. E só aconteceu porque eram eles, né, mano? Se fosse qualquer outra pessoa lá, não ia acontecer. Inclusive, o cara que criou a piada não aconteceu nada com eles. Você tá sabendo de alguma coisa? Não, nada. O cara foi cancelado? Nada. Não só aconteceu, aconteceu nada. Só aconteceu com eles porque eles eram o que eram, né? A galera não gostava deles, né? Os haters, os fanboys, o Playstation, ninguém gostava deles. Os esquerdistas, né? A galera da, da política também. Então a galera foi muito mais pelo pessoal do que pela pela piada em si. Sim. E foi algo que eu achei completamente desproporcional que aconteceu, mano. Tem, tem uma coisa que eu acho aqui, que eu quero saber a sua opinião. Você acha que, por exemplo, a Xbox Milgrau fez mais pela marca do que a Xbox PR? Depender vender console, de divulgar a marca? Cara, superficialmente, eu acredito que sim, mano. Eu acredito que sim. É porque o canal dos caras, mesmo fora do YouTube da Twitch é muito, cara, muito mais engajado, mano. Sim. Velho, Coast TV, mano, o que, que é CosTV? TV, sabe qual é? <laughs> Exatamente. O Tife, o Chief popularizou a CosTV, digamos assim. Exatamente. E os cara tem mais, o cara tem mais engajamento na CosTV do que no canal oficial do, do Xbox Brasil. Exatamente. A gente, pô, já cansou de ver live lá no YouTube do Xbox com um, 50, 100 pessoas no quando tinha quando entrava quando o mod lá do, do da Xbox BR dava código de Game Pass lá. É, mas metade tava lá só pelos códigos, né? Também, sim, sim. Metade tava lá só pelos códigos também. Dali era um fracasso total. É. Não tem nem comparação. Óbvio que o o Tiff fez e ainda faz muito, muito mais pela. Não só ele, né? A galera grande aí. Sim. Que gera conteúdo sobre, sobre Xbox, o próprio Duff também. É. Engaja muito mais a comunidade no console, vende o console, né? Uhum. Do que, do que as redes sociais do Xbox Brasil. Não, é. É isso aí, cara. Mas é, é. Xbox eu acho que eu acho que mudou. Eu, eu, eu defino, não sei se você define assim, mas o Xbox pra mim foi antes do Xbox meu grau e depois. Sim. É... Né? tanto para dar aquele expose de no, no, tanto jornalistas então mostrar zangado. mostrar mostrar o bagulho e ali, ali acho que foi quando o Tiff mais estourou né mano com o expose no zangado né acho que ele foi o bom sim sim, sim. e yeah, não só o zangado o, o, o zangado é, como é evidente mas vários jornalistas sim. vários foram foram desmascarados abriu o olho de muita gente é... Abriu um e, assim muito o, que eu, eu, o que eu não gostava no Tiff não por ele em si mas é eu acho que ele deve ter se segurado um pouco entendeu porque assim eu, eu sou totalmente a favor da liberdade de expressão mas a gente não vive num país que preza pela liberdade de expressão entendeu mas é. que a gente tem que viver de acordo e, e às vezes a gente quer falar alguma coisa que a gente vai sofrer represália né mano então acho que a gente para um pouco pensa né é, evita de falar certas coisas Pra poder se manter. Cara, seria tão. Tão foda ter. ter Xbox no meu grau ainda né, no, no YouTube, na, na Twitch, entendeu? Sim. Ia tá fazendo uma diferença muito maior. Muito maior. É, com certeza. Então, com certeza. eu acho que o que o Tiff. Ele. Não tô falando que ele tava errado, que ele, que ele extrapolou as coisas assim, mas eu acho que ele poderia ter parado pra pensar nas consequências, entendeu? E Sim. evitado. Mano, eu falei, cara, você vive num país que não tem liberdade de expressão. Então, você tem que viver de acordo, andar na linha, né? Uhum. Infelizmente, senão você vai sofrer represálias. E deu no que deu. Óbvio que a gente não tem como prever que aconteceu o que aconteceu, né? No máximo a gente esperava o quê? Um processo, essas coisas assim, né? Sim. E no pior das coisas é, é nada demais, né? Agora, aconteceu o que aconteceu com os caras, velho. Perder canal, Twitch, YouTube, esticar a conta do PayPal também, né? Tudo, banido do iFood, é Do muita... iFood? Foi banido de... O Capim teve semana passada aqui falou que foi banido de tudo do iFood. Ah, que... Agora tem que usar Uber Eats, né? É Uber daí é foda. Eu se eu fosse gordo, eu ia... se eu fosse eu como gordo, eu ia ficar revoltado se eu fosse banido do iFood. E sabe o mas... que eu acho foda? É que não tem como reverter, né, mano? É, não tem. Não tem. Tipo assim, a justiça disse que não teve nada, mano. Ele foi banido por quê? Porque foi racista. A justiça vai lá e fala que, que, que não houve racismo. Sim. Então tem que reverter a situação. Tem que reverter. Não é, é, aquela coisa. Foi um negócio programado, organizado. Não Sim. foi pela piada. Foi muito... E sabe que a, que a mainstream ela é, ela tem contatos dentro da Google, do YouTube, dessas plataformas aí. Né? A gente sabe que foi tudo planejado aí pela, pela galerinha lá do cancelamento né é, Mas eu acho que eu, eu acho, eu, eu não entendo nada, mas sim, eu acho que se é, se o. sei, sei lá, a Federação, o Estado é, conseguia impor isso daí, sabe, com a reverter. Uhum. Eu acho que conseguiria. Mas isso acho que isso aí nunca vai acontecer, não, infelizmente. É. é mas eles conseguem continuam fazendo conteúdo continuo dando engajamento, os caras vão acompanhar onde, onde tiver, onde eles estiver, a gente vai acompanhar, exatamente. Salve, Xbox Infinity, seja bem-vindo ao canal aí. Acabou Olá. a cerveja, estamos tomando uma cachaça aqui hoje, agora, tomando uma cachaçinha, aí, acabou a cerveja, vamos tomar uma cachaça aí, muito obrigado a todos Olá, pela cara. presença. Agora a última notinha, hein? Botar a tua mão, antes Última nota, agora é o seguinte, eu vou te botar contra a parede agora porque essa é a nota mais importante que você tem que dar aqui nessa live, é a nota mais importante Sim. quero saber o, o que canal do Coelho que nota você dá para o Teco do Diegão, que nota que você dá cara, me surpreendeu obviamente, positivamente né, é, Eu imagino até tinha falado comigo, eu, eu assisti a live do é, com o Gigante Nerd né, uhum. Um botecão lá com Me desculpa o por Nerd. isso. Me... <laughs> não, Gigante Nerd é um cara massa, pô. Eu não, ia, desculpa eu ia assistir... por mim, por mim, por, ah, desculpa. Tá. Desculpa eu ia assistir por mim. Eu assisti hoje a. O, ontem, hoje, eu assisti a do, a do Capim, mas só que eu não consegui. Mas depois eu vou voltar pra assistir a, a da galera aí. É, e o Marginal falou, até perguntei pro Marginal, como é que é o. A, o bate-papo lá. Ele falou, não, não, pô, é da hora, vai curtir, não sei o que. Mentiu, mentiu por você. Mentiu pra você. Mentiu você. Quando conduzir a live legal, tem uns assuntos lá bacana, interessante. E, e realmente, eu curti, cara, eu curti, foi. Tá bem legal aí o o, o bate-papo. É aquela coisa, ó, A gente começou a live aqui, 8 horas mais ou menos, já são dez e 16 nem, nem vi a hora passar, mano. E o tempo mim, voa, pode né? Continuar, pode continuar tocando aí, mano. Só não, pode, não, pode, não, então. só não vai bater o recorde do Bretas. O do, do Bretas ficou 5 horas e meia aqui. Mas sim, o Bretas é, queria sim. discutir globalismo, invasão alienígena, mas daí, não. é ô, pessoal, é... Outra história, daí é... Eu eu boa, levou para outro patamar. Um eu fico, fico feliz por você mentir na minha cara. Eu fico feliz por você dar <laughs> nota 10. Fico muito feliz que você conseguiu essa proeza de mentir para nós. Nada, Acho legal. Inclusive, eu não sei se você já faz aí, mas legal juntar assim. Pego mais, mais uns dois ou três convidados junto a todo mundo na, na live. Troca uma ideia, entendeu? Sim. Não, tem... Fica interessante também. Tem o da sexta-feira. Não sei se você conhece aqui. O da sexta-feira tem eu, Brandes Cheiroso e Jarrão. E a gente chama um convidado. Você e já... a Bia? A Bia não aparece, não? A Bia tá mais sumida que pinto de gordo no ah, frio. É, eu não é sei é o claro. que é a Bia. <laughs> Mas, oh, Coelho, se você quiser vir na sexta-feira conversar com nós, já tá mais que convidado pra você vir aí. Se quiser discutir... Mesmo, com... Por vez já tô no Discord, entra aí de, de, de intruse. Não, já tá mais convidado é. na sexta-feira. Na sexta-feira a gente faz um podcast, não tem vídeo, é só áudio, é o verdadeiro podcast raiz, porque a gente fica discutindo os assuntos da semana. Né? Então, o pessoal gosta. A gente... Tem então, vídeo, eu... é bom que eu já aproveito e sem camisa mesmo, de cueca. Então, é, você a... priva o espectador de ver essa salatinha também feia, né? A sua, a minha, do Brambis, a do Jarrão, de, do Cheiroso, todo mundo. Seja aí. <laughs> Pessoal que chegou pela primeira vez aí no canal, na sexta-feira nós temos o Boteco do Digão um Podcast, que é fixo, tá? Sempre a gente tá conversando sobre os assuntos mais importantes da semana, ou não. E sempre falando mal da Sony, a gente sempre tá falando mal da Sony. Ontem nós fizemos o um Boteco, tá lá... Ah, salve aí no seu agregador de podcast, se quiser o link eu mando, daqui a pouco eu mando o link aí pra vocês aí, o agregador de podcast, só pra você escutar isso o áudio. Beleza, pessoal? Não, não não chegamos no fim mas, agra... mas agradeço com ele você. Pô, você deu uma nota alta aí, agradeço espero que você tenha gostado do boteco do Diegão aí querer ah, bater é papo que é mas inclusive alguma sexta-feira aí apareça aí pô não está mais que convidado já tá mais que convidado mas... e outra coisa vamos dando chegando ao final já pessoal agradecer o pessoal aí do do chat mas, vamos chegando suas perguntas finais, eu queria te perguntar até alguma coisa que eu não perguntei pra você, mas você gostaria de falar? Cara, eu até te perguntar, pô, não vai ter Expose de DD, não? Pô, é de lei, tem que ter. Pô. De D? É, de, de GT, não nada. Vai ter, não, na, na, não mas... na live. De D, de D não tem, é porque sonista aqui não tem vez, mas de GamerTag, <laughs> só falando daquele marginal, aquele filho da mãe que não joga nada. Hum. Você, inclusive, poderia, pô, abrir aí e dar a nota pra mim, já que eu dei nota pra cacete aí, né? Você podia abrir, me agitei e dar a nota, pô. Tá, eu vou olhar, eu Tá vendo, Porque eu falei, ó. Oh, eu falei que joguei Tatão para pra caramba, falei eu que eu gosto mais de Guis. falei que joguei é, Fosa pra caramba. E cadê? Isso? Vai, vai me dar um Expose de não? Tem que ver se eu joguei, pô. Vamos, vamos, vamos ver se você jogou certo também, tem que ver isso também. Eu não sei se você conhece o meme do Chanel aqui. Nós temos o Zaya Game, que é o cara que faz análise de tag Um cara amigo meu, amigo meu. Ah, ele já fez um vídeo sobre mim, já. Então, o Zaya Game, ele falou que eu não joguei muito jogo 360, não sabe se eu joguei certo. Qual que é seu sua Gamertag, em torno de assediar o ele É David, D-A-V-I-D. d d v David. David, P-D. P-D, peidou? P-D, de pau duro. Hum. Ah, vai mentir agora é ao vivo agora na live agora eu pensava que era baraca Reaper pela que eu tô eu <laughs> pensava que era isso é tem, tem esse meme aí todo mundo todos os fakes de sonista que aparece todo mundo fala que sou eu o pessoal, o pessoal no chat falou no começo da live e agora no final tá falando Baraca aí. Por é. que é baraca Por que é eles que estão tá dizendo ninguém, baraca? ninguém aí? conseguiu provar. Já, já tentaram me dar um. Me botaram contra a parede aí, entendeu? Um bom argumento, falaram, ó, oh, nunca vi o Baraca e o Coelho no mesmo lugar ao mesmo tempo. Ó! Oh, ó! Oh. Apesar que o baraca é. o baraca ele meio que saiu da, da internet, né? Depois do negócio das. É, Depois é, do não, sempre, saiu. Sempre quando sai uma, uma notícia bombástica, boa pro Xbox ou ruim pra Sony, ele. Ele posta lá, não, tô dando um tempo do Twitter, tá muito tóxico, não sei o que, aí volta uma semana depois, falando um monte de merda. Isso. Marcos Mufo, o Diego tá mais pra lá do que pra cá, sempre estamos, ô Marcos, sempre estamos. Vamos lá, ó, o, o David, ó. Forza, 600G no Forza Horizon 1. Forza. Fall Guys, 610, tá de boa. Você é o cara, ó, você é o cara que falou mal de Fall Guys quando era exclusivo do PS4 e jogou no Xbox? Eu fiz o VG. Ah, você falava mal do jogo? Zoado? Não, eu queria jogar no Xbox. Ah. Eu queria jogar e fiz o um G Eu também. Eu, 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 eu gostei, quando anunciou no PS4, foi, pô, isso é um joguinho interessante que eu gostaria Sim, de jogar. Da hora. Jogar. E, e eu joguei no PS4 na época, achei divertido. Só que, mano, no PS4 eu jogo sozinho, que eu não tenho amigo, né? Ah, então é. Ah, é foda. ó. Ah. Oh, é... O Gás eu joguei bastante. Eu vou tentar me ele. Você quer ajuda? Nós eu estou jogando mesmo depois dos mil G. Meses depois dos mil G, eu estou jogando. Tô, eu, tô, é um eu peguei, jogo que, eu um, peguei um... ó. Eu comprei o passo de temporada, uhum. comprei a skin do Chapolin, boa. E comprei a, as três skins aí do, do Doom, boa. Ah, é o Palmeiras, é delicinha jogar, é muito bom. Mas nós não temos que conversar aqui que eu tô lendo só gamer tag, o GTA aqui 115G no GTA V e 190G no GTA IV. Eu tô muito puto com o GTA, velho. Por quê? Eu, muito puto. Porque o, o tanto 4 como o 5 não me dá mais missão, velho. Travou lá em 80 e tantos por cento da campanha. Pô, mas nem não o online, nada. você não joga online? Não, eu não, eu não gosto do online do GTA, não. Pô, mas é o que mantém o jogo vivo online. Eu não curto, velho. Eu joguei uma vez, eu fui sacaneado, aí. Aí eu dropei. Na mas, mas aqui, ó. Falando dessa Game Tag, eu vou, eu vou bater palma agora, então. Mil Genos Sequiro. Parabéns. Mil Geno Sequiro. Tem orgulho, é isso aí, velho. Mil Geno Sequiro. Nem né? Mil Geno Sequiro. 860G Dark Souls também. Porra, daí não, daí. não curti Dark Souls, velho. Não curti. Não, eu não sei gui... porque, porque eu joguei esse aqui do primeiro, eu fui com uma, com uma impressão diferente. <laughs> não, não achei, achei um pouco chato. Não, os, os Gears, o Gears você fez bastante gamerscore, cara. Gears 5, 560. Gears 4, 1000, 1030. O Gears para Windows, 655, o Gears Ultimate 710. O Gears Ultimate, 285. O Gears 3, 630, você é, que... tem mais que eu quem joga Gui sabe que é difícil de... de é difícil. Ah, um tem que jogar difícil. bastante. Gabriel Sobrinho, é o Tiff. É o Tiff daí Não, Tiff da... Nós já estivemos em live aqui. Tem Boteca do Diegão com o Tiff. A gente... Nós dois ao mesmo tempo aqui, cara. Não, não vem, não, não vem. Pois Horizon jogou, beleza. Martin Dead jogou. Tiroides. Como é que você conseguiu jogar tiroides cara? Aquela bosta de jogo. Cara, eu fiquei apaixonado por esse jogo, me surpreendeu, velho. Eu achei um jogaço da porra. o Blade! Você jogou o Blade! Você conseguiu fazer mil G no Real Blade! 1000G no, no Xbox e 900G no, no PC. Esse jogo eu, eu dormi em live, jogando Real Blade. Eu dormi! Não, eu, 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 eu dormi! Não, isso, isso, eu dormi. Isso, essa parte do jogo é muito chata, realmente. É, mas assim, eu levo muito em consideração a limitação do estúdio. A limitação. A, a, a Ninja Theory era um estúdio pequeno, né? Acho que tinha 15 pessoas no estúdio. Uhum. O orçamento limitadíssimo, tecnologia limitada. E pra um jogo indie, mano, de um estúdio como a Ninja na época, uhum. é, eu achei um jogo muito bom, muito bom. Mas óbvio, se você comparar um jogo de forma geral, sem levar esses critérios em consideração, fica um jogo muito aquém, né? Sim. É, pouco, pouco combate, tem muito puzzle. Os puzzles, né? pelo amor de Deus. Meu, meu irmão de 5 anos faz um bagulho. Mas assim, levando em consideração que é um indie né, de um estúdio pequeno com 15 pessoas, Sim. eu achei que fizeram muita coisa, mano. Ainda mais pelo gráfico do jogo. Eu tô olhando é, só que a, a minha ideia, então. Eu acho a personagem bem construída, né? Sim, não. não, mas eu, eu achei o jogo chato. Eu achei chato pra caralho. Eu não fiz, mas eu não fiz mil, mil G no jogo porque eu achei bom, foda pra caralho. Porque é fácil fazer mil G nele. É, você fez mil G no, no Windows e 900, faltou do coletável no, no, no Xbox. Não, é o eu... contrário. É o contrário? É, antes é, no, é no PC. É, porque no, no PC não chegou a atualização de capítulos ainda. Uhum. Não, mas você. Então, mas... voltar lá no coletável. Mas, pra fazer, por exemplo buscar esse 100G, eu tenho que jogar o jogo todo de novo. Não, mas tem seleção de capítulo agora, atualizou e tem? Não, só no console, no PC não pra, chama ainda. Não, nem não, no PC não? Não. Ah, vai tomar no teu cu, Ninja Theory, vai tomar no teu cu então. Deixa Ma não mas você tem umas coisas aqui, porra, você fez 2490 no Spyro. gasto né? também, curti pra caramba, o Spyro jogando Agora o Crash você fez 945 também. Você jogou só o básico ali é. do da. No crash. É, só, não, só zerei, só zerei o crash. Zerei. O... Eu não corri atrás de conquista não. Esparo eu, eu corri atrás das conquistas. Eu, eu é fiz também. Eu fiz os mil. É, é, trabalhoso, é, é trabalhoso, Você tem mil G no Minecraft Dungeons que não é fácil. Não é fácil. Não achou fácil, não. Eu não, achei, eu, eu tô com. Não achei difícil não, mas eu achei. Eu tô com dois mil e pouco. Tá, tá difícil, tá difícil. É que eu só fiz 1.000 G no, no jogo base. Eu tenho as duas DLCs, mas eu ainda não joguei. O, o Light Nightmares 2 você fez no G esse, esse é foda Guns, God, Guns of War Guns of max também é fácil o Throttle eu... o jogo do malark que eu sei eu não lembro qual foi o jogo que eu usei Contraste, eu usei World War Z você... não, você jogou um jogo Bleeding Edge, cara, você teve paciência de fazer o Bleeding Edge? cara, eu curti o Bleeding Edge eu não curti, eu... puta que pariu que jogo eu horrível curti, eu, eu entendo, eu, mas não entendo as limitações dele. Mas foi um jogo que eu fiz 1000G porque eu gostei do jogo. Eu gostei do jogo. é a primeira que... pessoa que gostou do Blind Edge. Achei... É, eu acho que eu sou, eu acho que eu sou o único. O Tiff também deve ter gostado, né ou não? Não, não nem o Tiff. É o Why o pior. O, o jogo, que eu, o meme do canal aqui a gente fala mal de Thelmy ai Você fez y 1250 é muito em Thelmy muito... ai Thelmy ai é muito ruim, mano. É muito ruim. Você joga com a Gretchen, é horrível. Uh, vamos ver o que você mais tem aqui. My de Pedro, que você jogou? Life Strange, olha, ele fez meu G no Life Strange de Tudo Colors e também no nos outros do, do Life Strange a primeira, primeira temporada. Isso é. É, mas só cara. foi meu G também porque é fácil também, porque eu não. É fácil. O único Life Strange que eu curti foi o primeiro. Você gosta de Far Cry, cara? Cara, Far Cry foi uma franquia que eu conheci. É, é... muito bom o Cry. Primeiro Far Cry que eu joguei eu peguei pra jogar e zerar. Foi o 5. Sim. Eu não, eu, não, eu não curtia muito Far Cry, não. Eu joguei jogo 3, um... cara. O 3 é sensacional. Então, não, já zerei todos, né? Do 3 pra cima, eu já zerei todos. Ah, zerou? É, eu, tinha jogado, eu tinha jogado o 4. O, o depois joguei o 3 e não curti muito. Não, não me desceu o jogo. Uhum. Aí eu joguei o 5, que era mais novo, né? Sim. é eu caraca, curti pra caraca. Que é um jogo muito foda, muito foda. Aí depois eu joguei o 6, também curti demais. Teve muita gente que não gostou, mas eu curti demais o 6 também. Falei, cara, eu curti o Far Cry 5 e o 6, eu vou dar uma chance pro 4 e o 3. Aí voltei pra jogar e curti o jogo também. Ah, da hora, curti. os Far Cry é da hora pra cacete. O 3 é bem pra... limitado, né? Por conta da. Já é um jogo mais antigo, né? Sim. Não, então, não ele, ele é bom igual, ele é bom um, igual. Mas é um jogo muito bom também. O 3 e o 4 são os melhores. Tem aquela DLC Stand Alone, que é o Fire Blue Blood Dragon. Não sei se você já jogou. É muito bom, não, é? Eu, é, se eu jogar. Tenho, não joguei, Eu tenho mais, não joguei ainda, não. É muito bom, é muito bom. É porque o seguinte, eu não sei, eu não sei que idade você tem, mas ele é muito. ele remete muito a, a referência dos anos 80. 80, né? Dos anos 80, mas, aquela, aquela Pô, é sensacional. Tem uma coisa que eu vi aqui: você tá, tá jogando Mil Canálica. Você fez Mil G inside. E o Never Alone. Não, eu gostei. Eu, esse a idade pra mim eu acho um puta jogaço, divertido pra caramba, mano. Os amigos vinham aqui em casa, botavam pra jogar ele. Nossa, a ah. gente muita risada, mano. Muita risada. Tem o, muito bom. tem o Never Alone, aquele lá do. Never lá Alone. do ah, um joguinho da, da menininha da Raposa, né? Exato. E o Limbo, que você fez 900G. Limbo, curti também o Limbo, Inside e esse Never Alone. Também. Mas não foi pra última conquista do limbo, não? Ah, tá maluco de zerar o jogo lá sem morrer? Tô nem fudendo. Sabe por que, que eu tô pegando no limbo? Porque seis anos atrás eu comecei a fazer live por causa do limbo. Sim. Ou, ou, eu comecei a fazer live no Mixer e no Twitch por causa do limbo, porque é o seguinte: eu, eu fui atrás da conquista de zerar morrendo menos de cinco vezes. E eu gravava a live pra saber o que, que eu tinha que melhorar. <laughs> Então foi por causa do limbo que eu comecei a fazer live. Comecei a fazer live, entrava um para conversar, entrava dois, então. É por isso que o Limbo eu pego. O Limbo, pra mim, tá no meu coração, que é um. Só que tem um tempo também, né? É morrer menos de cinco vezes Então tanto. Não, tempo. não. É só morrer menos de vezes. Mais cinco vezes. Eu fiquei treinando um mês morri uma vez só. Por que vez. você não fez com guia? Não, não, não. Você é o tipo de cara que acha que quem joga com guia, com guia é fracassado? Não. Eu uso o guia, uso o guia. Guia do Maca, do Malike, uso, eu uso o guia. Não, não, não tem. Mas naquela você época, fica, cara. Você porque... fica perdido num jogo. Por exemplo, você... ah, fiquei... um exemplo, você fica perdido no, no guia, no guia 4 você fica perdido lá na fase. Não sabe para onde tem que ir. Você usa o guia pra descobrir que tem. Guia que fazer. 4 não. Não, eu tô dando o guia é um exemplo, pode ser qualquer jogo. Jogo indie sim. Jogo indie eu faço, mas agora é um jogo grande não. Força, força, força. descobrir. Força, por exemplo, força. Eu vou jogando, eu vou descobrindo, não força. Não olha o guia. Mas agora, um jogo indie, sei lá, é... Joãozinho e seus Blue Caps. Que é meio chefado. Eu vou, eu vou olhar um guia. Não vou perder tempo no Joãozinho. Não vou perder o tempo no Joãozinho. Exatamente. Sim. Eu odeio ficar travado, mano, em qualquer Exatamente. jogo. Dá <laughs> agonia, ansiedade. <risos> <risos> Mas vamos para as últimas três perguntas aí do boteco do Diagão. Últimas três. Indica um jogo pra eu jogar. Ah, impossível, né, mano? Já jogou tudo, porra. Ah, eu joguei tudo. eu joguei Halo, pro caralho. E não vale falar Halo, porque o Tiff já me desafiou não, no Halo. Eu vou dar... Deixa eu só dar, abrir uma... Abrir minha gamertag aqui pra eu te recomendar um jogo. Hum... Ah, caiu a... Não, a live tá aberta aí. Não, não, que deslogou, meu no aplicativo do Xbox do PC. Hum, É com isso? É merda, véio. É com isso que a Sony compete? É com Pera isso? Aí, fazer melhor. Deixa eu abrir aqui no, no console. Hannah Montana, ali que eu, eu já joguei o Barbie Cachorrinhos, cara. na Montana para mim é de boa. Hannah Montana é de boa. É bom. Olha que eu, eu tenho um jogo na minha gente, que é o Barbie. Tenho também o como é, que é o como é que é o nome, cara. É um jogo do índio lá que tem uma conquista 500G. É facinho também. The Medium, tu jogou, né? De... Não. Não jogou The Medium? Não, joguei The Medium. Então, eu te recomendo The Medium. Não que seja um jogo foda, extraordinário, sensacional. É. Mas é um joguinho que, que me surpreendeu também. Como eu que te surpreendeu? Te ver, como aí? assim te surpreendeu você? Cara, eu, eu, não, eu não costumo gostar desse estilo de jogo, como o The Medium. Uhum. Não é que eu não costumo gostar, não costumo jogar, não tenho o hábito de jogar. Ah, olha, e... prepara a thumb. Canal do Coelho fala que não gosta de jogar. Fica prepara E ele trouxe uma proposta de frente ali, renderizar dois mundos ao mesmo tempo. Sim. E eu nunca tinha jogado um jogo assim. E eu achei interessante, achei legal a proposta do jogo. Ah, e é... Não, mas ele... você falou dele, ah, mas ele foi mas... lançado no Game Pass, ele só... só que já saiu. Mas ele no meu jeito é tranquilo, eu tenho ele. Mas meu jeito é tranquilo, é tranquilo, meu cheguei. Só que é só que aquela é. coisa, cara, é o seguinte, por exemplo, você fala que é 1000 G, mas pra mim, o Mil G fácil pra mim é de, de, de assim, a uma hora. O Mil G de 10 a 12 horas, pra mim, já é muito, entendeu? Sim. É o padrão ah, o que, que é, nós temos. É o, que é o padrão que um, nós temos. Quanto mais você vai baixando o seu nível, né? Digamos, é, é, assim, baixando sua. vai pegando jogos com mais G que dá em, em menos tempo. Qualquer coisa acima daquilo você acha que é muito demorado. Até o, o Telltale, que você falou no começo da live aí, você falou, o hoje pra nós é demorado pro cara que gosta de conquista. Porque é tanto jogo milgê em uma hora que você vai jogar um Telltale de oito horas, é demorado pra cacete. Você gosta de shooter? Com, Não, eu gosto. É, eu, com eu, eu jogo, eu jogo. Zombie Arm 4, foi um brogaço também que eu joguei. Um uhum. presente do uh, meu amigo Serjão, ele mandou o jogo pra gente jogar em co-op e a gente zerou. Eu tenho ele. Eu acho, que, eu acho que deram, sei lá, que eu tô no Game Pass, sei lá. Eu tu jogou Left 4 Dead? Não, não joguei. Não joguei. Deixa não joguei. Eu recomendar aqui o Back 4 Blood, não sei se você já jogou também. Posso pedir um favor pro Sim. você, Coelho? Diga aí. Preciso ir no banheiro? Vai lá. Vamos eu lá. É primeira vez ainda, hein? Segunda vez. Manda aí 20 segundinhos aí pra nós. Beleza. É foda, né, mano? Recomendar o jogo pro cara que tá chegando no milhão de G, né? <laughs> Pergunta se ele zerou. Ele já falou aí que não joga hilo nem fodendo. Perguntar ele por quê, né? Salve Link, beleza, mano? Aí eu voltar tá, e vou perguntar. Eu tenho que dar um mijão também. É, pro 2 também tem perguntado qual é o estilo de jogo que ele gosta, né, mano? Não adianta. Eu recom... Por exemplo, vou recomendar Doom Eterno, que é onde os FPS ficou mais curto. Aí o cara não, não, não curte FPS, aí é foda. Diego, ter... Chega... não. E... Já jogou Psychonauts 2? Não, não joguei. É um jogo que eu recomendo também. É porque assim, recomendar jogo é foda, porque eu, eu tava com a galera, né? Vamos supor. Cara, eu te recomendo o do Doom Eterno, que para mim é um dos melhores FPS que eu já joguei na vida. Aí eu tô recomendando pra uma pessoa que não gosta de FPS, né? Então é bom primeiro saber o gosto da pessoa, né? Por exemplo, eu te recomendaria Halo, mas você não gosta de Halo. Eu gosto de esporte. Por que, que você não gosta de Halo? Eu gosto de esporte. Jogo de corrida, futebol. Esporte. Esporte em geral. É. Rocket League. Já fiz o G base, tem que voltar pra fazer. Um dos jogos que eu fiquei viciado pra cacete também, mano. Joguei demais. É bom, não, é, o jogo é bom. Eu fiz, eu fiz o meu G base na época que era 1000 G. Só. Depois lançaram o update e nunca mais voltei. Nunca nunca mais voltei. O, só, só pra responder, ô Coelho, interromper um pouquinho. O Martinal falou: Diegão não jogou Reiro, Guiz e Forza. O Forza chupa meu ovo, marginal. Eu, eu tenho mais tempo de Forza do que você. Faz lá no seu Porque canal. Faz você lá no não seu sabe canal. jogar FPS. Na FPS, não. G Gizel deve eu ter o mesmo tempo que o mais geral, mas chupa aí. Chupa aí. O. cobra quanto pra fazer 500 mil de gameplays. Uma mamada. Uma mamada eu faço, você Uma mamada eu faço. O. C segunda pergunta, as últimas três. A segunda. Você me indicou para jogar o. Qualquer, né? Ó, 2, já que você não jogou. Psychonaute 2. Psychonauts. Já jogou os Ori? o Zori? Zori já, já. Então tá, Knight 2 você não jogou. O The Medium. The Medium e, deixa e deixa Psychonauts. Outro aqui. E Psychonauts. Sunset Overdrive? Já jogou? Não, não esqueci. Eu não jogo jogo da Sony. Sunset Overdrive, puta <laughs> jogaço, velho. Continua não, demais. eu joguei. Eu sei que gosta de piada humor assim. É um jogo que tu vai. Cada, cada 10 minutos tu vai morrer de rir O jogo é foda demais. Ah, o, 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 até o Link falou o M4. O M4 eu fim de jogar muito quatro, mas boa, boa dica, boa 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 recomendação. A penúltima, me indica uma pessoa para trazer o boteco do Diagão Posso indicar quatro pessoas? Claro que pode, você pode indicar o que você quiser de quatro. Ó, vou indicar de quatro então. <laughs> Primeiro, eu, eu tinha até anotado aqui para não esquecer. Hum. É... O mestre Chef, cara que. Quem que é o Mestre Chef? É o PH, o cara que faz conteúdo de Halo aí da Central Halo Brasil. Não conheço. Cara, se quiser bater um papo, sei que você curte bastante Halo. É, ele também entende muito sobre Fórmula 1, Call of Duty e jogo de luta. Acho que eu curto mais Mortal Kombat. Não, ó, eu, eu vou te dizer o Jaco, ele antes que você fala os outros três, Eu sou não trago cancelador. Não sendo cancelador, eu trago Não, não, não é cancelador. Não Não é cancelador? Não. É, manda, outro... manda depois pra mim no Twitter ou no Zap. Eu, te eu mando vou, te mandar mandar o, você, vou te mandar os Twitter aí do lado da galera. Quem é os outros aí, três? O, o Júlio Carve. Júlio Carve, ah, você já falou. Júlio Carve. Tá é, o Lorde Neito Lord Já é a segunda Problema indicação do lado. Lord... Se... Já é a segunda que já que indicação já. Conhecer, já. Né? Já conheço, é a segunda indicação dele aqui do Logitech. Ele colava lá no Tiff. E, e o Sérgio? Sérgio, grande Sérgio. O cara eu quero aqui. Sergião, acho que foi o gigante net de Costerjão. Teve mais um de Costerjão e mais você. O também é um cara divertidíssimo, inteligente pra caramba também. Aham. bom de papo. Não. Vai curtir trocar ideia com ele. Manda, também, manda depois o contato Twitter, WhatsApp, Instagram, qualquer coisa, tá. manda pra eles pra mim lá. Que com certeza eu o convido a não Pode não ser breve, mas um dia eu convido. Um dia eu convido porque... Tem o Duff também, mas, pô, dispensa o comentário, pra você nem falar, né, mano? Não, Duff, Duff... É... o Duff tava no chat, eu já falei pra ele que eu quero ele aqui, ele já falou que bora Depois nós mandamos uma mensagem. Até que o Duff tá com. Se você tiver no chat aí, Duff, você tá com um podcast agora que você né, o Duff Night Show, sei lá como é que é o nome lá? Duff Talk Show. Duff Talk Show, isso, boa. Duff Talk Show lá. Vamos fazer um, vamos fazer um, não ia fazer um troca-troca, porque que fica meio né, eu sou gaúcho, gremista, vai, acho que um eu troca-troca fica meio estranho, não é? Você ah. é de Pelotas? Não, não, tu não, tem, tem que... limite. tomar cuidado quem é de Pelotas, ao é, é verdade, quem é de Pelotas é complicado, é exato. Aí. Quem é de Pelotas o pessoal do chat tá falando, pô, o Leon não indicou, Duff. Ah, parece que temos uma preferência, né? Parece que temos uma briga, né? Hum, né? <laughs> não, mas é eu isso. Eu não precisa de indicação, não, pô. O cara é foda demais. É, é gente boa. Gente eu boa pra já. Gente boa pra cá. E. Cara, é, tem a última pergunta, né? Que você falou. Tem a, tem a última, mas a última. Manda aí. Antes de eu fazer a última. Eu quero agradecer você aí por ter dedicado esse sábado aí. Conversar comigo. Espero que tenha gostado, conforme você falou. Muito obrigado pela presidência. Pô, agradeço demais você ter dado essa moral aí pro Chanel ter vindo aí no meu canal, cara. Muito obrigado mesmo, Coelho. Papo da hora. Te agradeço, o cara, tempo passou voando, isso. cara. Muito obrigado mesmo, cara. Passou mesmo. E sempre que quiser, quiser tapar um buraco aí, tiver furo, algum convidado furo, pode chamar de novo aí. Tem Posso problema, tapar o seu buraco? Pode, eu sou isso aí, mano. Ah, eu, eu, eu sempre agradeço. Porque os o seguinte: sábado, pô, o cara às vezes tem família, tem um rolezinho por aí. E, pô, vim no canal do Gordinho aqui, tomar uma, conversar sobre Xbox. Pô, agradeço mesmo. Pô, obrigado pela presença. Já e tá a galera mais. O do chat aí também, né, mano? Que apareceu aí. Agradeço Não, sim, mesmo, pô, né? o pessoal do chat aí. Eu, desde já agradeço. Muito obrigado pela presença. Espero que tenha gostado. E como última pergunta, vamos dar uma raid para mandar esse pessoal para alguém aí? Indica alguém aí para dar uma raid aí, pessoal. Deixa eu abrir aqui, tem as pessoas que eu sei aqui que estão online. Tá... Manda aí alguém. Aí. Enquanto, você, enquanto você procura, eu quero agradecer o pessoal do chat aí, Vamos passar a lista aí. Vamos apresentar. Agradecer o nosso moderador Vinicinho. Muito obrigado, Dinho, Haroldo, Marreto, Odilei, Renato, Tiago, japonês, grande Tiago japonês. Adriano, Anderson. A Ana, o Betinho, o grande Betinho, GV, GVZ, muito obrigado aí. Demolidor, canal do Coelho que tá aí no chat aí, muito obrigado. Canal do Duff, muito obrigado, Duff. Vamos combinar que você vir aqui, cara. Bom, vamos combinar nós conversar, tomar uma aí. Tamo junto. Adriano, Everton Silva, Fabrício, que uh, Gator, Gigante Nerd, o cara FDA, muito obrigado aí. Marcão, Marcos, Marcos Sabino, Marginal da Xbox, aquele vagabundo. Massa Crazy, muito obrigado. Em breve estarei em Bauru, hein, Massa Crazy? Em breve estarei em Bauru. hein? Se quiser tirar foto comigo, 15 conto. Uh, uh, quem mais aqui? Coimbra, muito obrigado. Uh, Massa Crazy também tá aí. Massa Crazy, grande Massa Crazy. Oh, o menininho de Bauru. O menininho de é Bauru. Um troller. Avisa, hein? Quero tirar. Master... Não, oh, quando estiver em Bauru, aí eu... nós vai. Tamo junto. Renato Garcia Games, Marcos Mu. MUFC, oh, tá rolando você daqui a pouco eu vou assistir lá, hein? Tamo junto. O pessoal que resgatou som aí só para deixar um, deixar um, um aviso. Durante o boteco do não tem som, só durante as outras lives que tem som para resgatar, hein? beleza? Deixar Muito, uma, uma observação aí o também. Gator. Pode falar. Uh, o... Pontuar uma queda de qualidade. No conteúdo do marginal do Xbox. Ah, Porque com eu, certeza. Aqui, mano, é o que eu falo, eu sou amigo, eu falo na cara, entendeu? Exatamente. Eu não fico de três papos pelas costas, não. Mas no eu marginal você joga na cara, né? Eu, eu jogo na cara, <risos> entendeu? <risos> é, ele não tá fazendo mais a, a saudosa e tradicional introdução com rock'n'roll metaleiro pesado, com cigarrinho na boca, balançando a cabeça e unindo o cigarro lá pra, lá pra rua. Exatamente. Essa é a crítica que eu tenho que fazer. Ele Exatamente. tem que voltar com esse, com esse conteúdo aí. Exatamente. Esse canal flopado é do Xbox. <laughs> tá brincando, Maginar Xbox. Amamos você, Maginato. <laughs> Já foi melhor, exatamente. Já foi melhor. Achou alguém pra dar na rádio, Eu vi aqui, eu, eu, tenho, eu tenho uma ideologia que eu gosto assim de passar pra pessoa que tá com menos espectador. Só Sim. que nesse caso aqui, eu vou fazer diferente, vou abrir uma exceção. Hum. Vou falar a pessoa aqui, eu, eu não sei, ó, não sei se ela é canceladora. É o tio Rapadura. Se ah, conhece. rapadura já teve aqui, rapadura é da ah, casa. Então, beleza, rapadura. então beleza. Tio Rapadura. É tio Rapadura? Será? Que tio, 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 rapadura. Ou se quiser passar pro, pro SMZ, que tá precisando lá. SMZ, É, é, é SMZ tá, tá precisando, né? né? Só tá com 3 mil pessoas na live. Só 3 mil pessoas, é. Mandar pra morante. Vocês <laughs> querem terminar esse sábado feliz? Eu mando para morante. Vocês querem? Vocês querem pra morante, eu mando. Né? o rapaz que não vai estar tá online. Capaz que não vai estar tá online. ali é a máquina de fazer dinheiro. É. Até eu eu vou botar um biquinizinho aí você, que ele fazer uma live. Ah, eu tentei fazer isso daí, só que o pessoal tava pagando pra eu fechar a live. <laughs> ah, tá apagando pra eu fechar a live. que <laughs> o rapador tá online? Ah, tá, tá online. Jogando Battlefield 1 Oh, bom. Ué, será que eu não sigo o tio rapaz? Não tá aparecendo pra mim aqui. Oh, deixa eu postar o link aí, ó. Tem o link aí no chat. Tá me ouvindo aí? Alô, alô, tô ouvindo, tá me ouvindo? Ah, ah não, beleza que ficou mudo aqui, achei que, que às vezes meu PC buga. Não, tô ouvindo, tô ouvindo você. Você tá me não, ouvindo beleza. agora? Agora eu tô ouvindo, que você tava mutado então. Ah, é. Ah, é Xbox, é <laughs> acostume ser. Xbox O pessoal que vai chegar na rádio do Rapadura lá, chega lá com a raid do beleza, irmão? Que é um membro do Chanel. E diga que você veio pela, por causa do Coelhão. Diga lá, pô, viemos por causa do Coelhão. O Coelhão que indicou. Desde já, muito obrigado aí, todo mundo, pela presença. Amanhã esse podcast estará é na íntegra no meu canal do youtube.com/barra Diego Palma. Carol do Coelho, quer divulgar seus, seus, suas redes sociais, seu canal? Você quer divulgar a Tag? Hein? Divulga aí pra nós, hein? Cara, não, só a galera quiser. Só o Twitter, só o Twitter e a GameTag, pô. Divulga aí pro pessoal é acedir na GameTag, que o canal do Coelho, né? Ou o David Boa. P. Coelho. É, né? David P. D. Coelho, é o Twitter e a GameTag, a mesma coisa. ele na GameTag, David P. D. Coelho, e também na Xbox Live. Tamo junto, abraço, Valeu, até a próxima. Galera, obrigado, fui.